Oi, vocês estão me ouvindo? Sim. Perfeito. Já tem 22 participantes, beleza. Deixa eu só compartilhar aqui minha tela. Cara, acredita que eu fui almoçar, eu achei que tivesse salvo, estava fazendo umas coisas aqui, achei que tivesse salvo, não salvei as coisas que eu imaginei que tinha, estava salvo, deu um pau no meu computador como um todo, perdi metade de um slide que eu estava fazendo. Mas bom, não é nada grave de qualquer forma. Mas chato, né? Eu comprei um computador novo na esperança dele chegar aqui para essa aula, para dar. Eu acho que ia ser mais bacana. Mas o computador não chegou ainda. Boa tarde a todos aí, aos 26 resilientes que continuam assistindo o meu curso. Guerreiros, mas bom, ainda tem só um minuto, né? Ainda sempre, quando dá 5 minutos, que aumenta o número de pessoas. Alguém tem alguma dúvida sobre a aula de ontem? Henrique Faria levantou a mão. Ferreira, desculpa. Henrique, você pode botar ali. Olá, Henrique, boa tarde. Henrique, você está mutado, Henrique, tem que habilitar o som. Acho que agora deve estar me ouvindo. Ah, Sim. tá, estamos ouvindo. Ah, sim. Na aula passada, alguém perguntou sobre como estimar o J, o de exchange, e você mencionou sobre achar a constante de Q rivais tal. Eu me lembrei, tem uma outra maneira de estimar isso, que é a partir de nêutrons, esparamento de nêutrons, certo? O J tem como estimar de um monte de forma, né? Sim. Com certeza. Sim. Mas espalhamento de nêutrons você pode fazer por espalhamento de raio-x, pode fazer por medida de magnetização normal. Então, tem várias formas de você estimar o J. Sim, essa aqui na verdade seria uma dúvida e você Não, acabou respondendo. desculpa. Desculpa, qual o J você está falando? O J é a constante de troca ou o J que é o. É bom, é a mesma coisa, né? A integral de troca, né? O que eu estava falando é o J da integral de troca, que do exchange. Daí você acabou respondendo uma pergunta minha, que era se existiria alguma maneira, alguma técnica de raio-x para se determinar o J também. Tem uma técnica de difração, o J. Não, tem uma técnica de difração de elétrons, né? Difração de. Desculpa, difração de raio-x, difração magnética de raio-x. Com difração magnética de raio-x, difração de nêutrons, você pode determinar o J, e com difração magnética, você também pode determinar o J, da mesma forma. E sabe se Quer dizer. lá no LNLS tem essa alguma técnica assim? No LNLS, o LNLS ele não está operacional agora, mas difração de elétrons, difração de raio-x magnético, eu acho que vai ser possível sim, o Henrique. Eu realmente agora me fugiu um pouco, mas não sei se você está tendo a oportunidade de seguir o curso do Júlio Kryginski, que é logo na sequência aqui do meu. Que é sobre os filhos, né? Ele Certo. tem uma noção melhor, né? Porque ele está lá direto e tudo, não sei o quê. Mas, assim, com certeza essa coisa vai ser possível ser feita lá nos filhos, né? Isso com certeza, sem nenhuma complicação.
Ah, bacana, bacana. Agora, só tem que saber qual é a linha de luz e qual é o prazo, né? O prazo que essa linha de luz vai estar operacional, porque por conta da pandemia e tudo, eram vários atrasos lá na no Sírius, né? Na construção do Sírius. Sim. Ah, entendi. Tá bem, então, obrigado. O Maria Inocêncio. Maria, eu juro que eu faço isso hoje à tarde. É que eu tenho feito uma coisa em cima da outra e aí acaba que nunca dá tempo. Mas quando acabar a aula, uma das primeiras coisas que eu vou fazer vai ser. É porque eu só não fiz isso porque tem que separar aula por aula. Mas eu juro que faço. Desculpa. Pessoal, olha só, vamos lá. Vamos começar então aqui a aula. Desculpa meu atraso, desculpa a minha confusão, mas eu ia até propor, agora pensando, que vocês pudessem chegar um pouco mais cedo amanhã, a transmissão começa 5 minutos antes. Se vocês pudessem começar 5 minutos antes, para justamente ter esse bate-papo entre a gente, é até legal, né? O problema é que esse bate-papo está levando, está indo para dentro da aula. Então, se você puder chegar, não todo mundo, né, mas pelo menos aqueles que tiverem dúvidas da aula anterior e tudo, e a gente pode discutir um pouco mais, como fez aqui o Henrique, tá? Eu acho que é bem importante, isso é bem legal, né? Eu acho que comentar, a discussão é um dos objetivos do curso, tá? Então, vou fazer um breve resumo de tudo que a gente viu até hoje. Então, a gente viu que o magnetismo tem origem nos elétrons, que eles entram nos átomos, aí você tem um momento magnético orbital, um momento magnético de spin, eles se acoplam, é um momento magnético total, esse momento magnético total se ordenam ou não se ordenam, e aí você vai ter origem do ferromagnetismo, antiferromagnetismo, todas aquelas coisas. Aí, naquela segunda aula, nós vimos os modelos localizados de momentos magnéticos localizados, e ontem nós vimos basicamente o magnetismo itinerante, ou seja, magnetismo de uma estrutura de banda. Então, você tem uma banda de condução, por exemplo, isso é muito, muito comum nos metais de transição. E aí a gente viu que a magnetização, nesse caso, pode ser escrita como magneton de Bohr, vezes o número de elétrons com spin para cima, que está ocupando a subbanda de spin para cima, menos o número de elétrons que está ocupando a subbanda de spin para baixo. Então, essa diferença vai ser o número de elétrons a mais que tem o spin para cima, vezes o magneton de Bohr, vai me dar a magnetização da minha amostra. Então, isso aqui é uma coisa muito importante que a gente viu ontem e procurou discutir, tá? Além disso, nós vimos o paramagnetismo de Pauli. Então, a gente pensou numa estrutura que é uma caixa onde eu tenho um gás de elétrons, ou seja, elétrons que não estão interagindo com nada, eles só estão respeitando o princípio de exclusão de Pauli, e a partir daí a gente chegou a uma expressão para a magnetização de um material paramagnético, que é μ² ao quadrado vezes o campo magnético aplicado, vezes a densidade de estados no nível de Fermi. Então, isso aqui, se eu fizer uma curva de M versus B, eu tenho uma reta que não satura, quer dizer, vai saturar um dia, quando todos os elétrons estiverem com spin para cima. Então, ele vai saturar, mas basicamente no primeiro momento é uma reta. E o coeficiente dessa reta, ou seja, quanto maior for a resposta, a suscetibilidade magnética do material, maior vai ser quer dizer, quanto maior, uma coisa está correlacionada à outra, né? A densidade de estados no nível de Fermi é muito importante para determinar as propriedades magnéticas dos materiais quando eu estou tratando elétrons itinerantes. E a gente viu o critério de Stoner para o ferromagnetismo. Então, lembra que a gente pegou o que era um B, a gente esqueceu que era B e passou a ser BM, campo molecular, aquele campo gerado pelo próprio material, aquele campo interno pelo próprio material, que é dado por aquela expressão lambda vezes M, que é a própria magnetização. Então, é um campo proporcional à própria magnetização do material, idealizado por Weyl, também chamado de campo de Weyl, a propósito. E aí a gente fez todas aquelas contas de balanço energético e a gente viu que quando essa inigualdade aqui é satisfeita, o meu material é ferromagnético, ou seja, ele pode vir a ser espontaneamente ferromagnético.
energeticamente é mais favorável que ele seja ferromagnético do que paramagnético. Então aqui é claro, né, você tira o campo magnético, a magnetização vai para zero, com B igual a zero, a magnetização é zero. Aqui o que diz é o seguinte, mesmo com B igual a zero, como eu tenho um BN aqui, então eu posso ter uma magnetização espontânea no meu material. Tá legal? Isso é o critério de Stone. Escrito de uma outra forma, então, de novo, né? Então, o critério de Stone é 1 menos U, U é aquele número, né, que tem a ver com lambda, mi B ao quadrado, já não lembro mais o que é exatamente um U, mas é um termo eletrostático que normalmente em todos os modelos varre para baixo do tapete e bota tudo dentro desse U aqui, vezes a densidade de estado no nível de ferro. Quando isso for maior ou igual a 1, quer dizer que o material é ferromagnético. Quando ele for menor do que 1, o material é paramagnético, tá certo? Aí eu até citei o exemplo do paládio, que é um paramagnético enhanced, ou seja, esse número aqui não é 1, mas é 0,9, 0,90, alguma coisa. Então, qualquer mudança ali na vizinhança ali do coisa que faz com que o nível de ferro aumente um pouquinho a densidade lá, ele passa a preencher, satisfazer o critério de Stoner. Satisfazendo o critério de Stoner, o material, o paládio, passa a ser ferromagnético. Então, eu coloco o paládio, o material ferromagnético, ou eu mudo um pouquinho a estrutura cristalina do paládio, ele pode vir a ser ferromagnético. Tá certo? Aí, eu pulei uma parte, que seria o modelo do ferromagnetismo baseado na ideia de gás de elétrons também, e estatística de Fermi-Dirac. Então, tem aquela curva de Fermi-Dirac, como aquilo varia com a temperatura e tudo. Eu pulei aquela parte porque é um pouco hermético e difícil, acho que não acrescenta tanto, pelo menos no escopo desse curso, e fomos direto para a interação de troca. A gente acabou gastando bastante tempo na interação de troca por uma razão. Ela é quando a gente imagina campo molecular, então a gente está vendo o campo molecular, aquele LAMP, aquele BN, né? Lembra que sempre quando a gente viu o campo molecular, a gente substituiu esse B por BN, que é aquele campo gerado pela própria magnetização do material. Aquilo é uma coisa puramente fenomenológica, sem nenhum significado físico, quando ele foi criado. Simplesmente as pessoas pensaram naquilo, e aquilo dava, se você fosse calcular, daria valores muito loucos, valores absurdamente grandes para campos. Então, não tinha uma explicação microscópica para aquilo. Em 1928, sei lá, já não lembro mais, com o advento da mecânica quântica, ou seja, sei lá, 50 anos depois, uma coisa desse tipo, com o advento da mecânica quântica, se pôde entender um pouco melhor o que está acontecendo ali. Então, eu dei o exemplo de dois elétrons que, embora o hamiltoniano deles não tinha explicitamente spin, ou não tinha um potencial que acoplasse os spins do material, simplesmente o potencial que eu estava usando, o potencial colombiano, eletrostático, ainda assim, pelo fato deles serem férmions e pelo fato de férmions, por conta do princípio de exclusão de Pauli, a função de onda que descreve um férmion tem que ser necessariamente antissimétrica. Então, se eu considero duas partes da função de onda, uma parte puramente orbital e uma parte puramente de spin, ainda que esse potencial eletrostático haja única e exclusivamente na parte orbital da função de onda, não na parte de spin, o que vai acontecer é que, por conta da necessidade de antissimetria da função de onda total, você acaba tendo indiretamente um ordenamento magnético ou um ordenamento daqueles spins. Energeticamente pode ser mais favorável dois momentos magnéticos estarem paralelos ou antiparalelos. E aí, de uma forma genial, Heisenberg, lá em 1920, alguma coisa, não lembro mais, ele bolou essa coisa que é a coisa central do ferromagnetismo, que é o hamiltoniano de Heisenberg. A partir daí vieram outras derivações, tipo Ising, tipo outras coisas, mas esse cara aqui, ele foi realmente fantástico bolando esse coisa. E é uma expressão muito simples. Basicamente, você tem dois momentos magnéticos vizinhos, eles se acoplam ferromagneticamente na medida que esse J ele tem uma... Aqui só a muito baixa temperatura, né? Na medida em que esse J
tem uma intensidade suficientemente alta ou na, e positiva, eles vão se acoplar ferromagneticamente, como está tá mostrado aqui, e se esse J for negativo, eles vão se acoplar antiferromagneticamente. Tá? E aí é óbvio, a gente viu na... Bom, basicamente foi isso que a gente viu até aqui no curso, tá legal? Eu não vou abrir para perguntas agora. Eu quero pedir desculpa porque eu tinha feito todo um plano para essa aula, todo bacaninha, tinha até umas coisinhas que eu fiz legal, mas eu perdi agora um pouco antes de entrar na aula, eu perdi. Então, vocês vão ficar sem o roteiro da aula 4, tá? Mas, basicamente, o que a gente vai ver é tudo que a gente viu até agora, então, vale para materiais bulk. Então, o que a gente vai ver é como a gente passa de uma estrutura grande, bulk, que eu estou dizendo, um material grande. Então, um material, tudo que a gente vai ver a partir de agora vai ser material ferromagnético e relativamente grande, massivo, material, né, que, sei lá, macroscópico. Tudo que a gente vai ver agora, então, são materiais ferromagnéticos, macroscópicos, e como, quando a gente diminui o tamanho deles, qual é a consequência disso e para onde a gente vai? O que, que vai acontecer? E a gente vai fazer uma análise disso baseado no ciclo de Sterese. Então, grosso modo, o que a gente vai fazer, pega um material grande, vai ver, estudar como é que é o comportamento microscópico desse material, quando o ciclo de Sterese, qual é o ciclo de Sterese desse cara? Eu vou mudando o tamanho da coisa, vou vendo como o ciclo de Sterese vai evoluindo. A ideia, basicamente, é essa. Tá? Novamente, repetindo aquela coisa, então, você tem a suscetibilidade ou a magnetização do material paramagnético, como a gente acabou de ver, ela é independente da temperatura, e o diamagneto também é independente da temperatura. Isso aqui é o paramagnetismo de Pauli. No material paramagnético ideal, quando eu faço não um paramagneto de Pauli, naquela viagem de elétrons livres, mas num caso de um paramagneto ideal como o paládio, por exemplo, eu tenho uma curva que é linear 1 sobre Qi, segundo a lei de Qi, ele é linear com T, aí depois eu tenho aquele comportamento, né, que vai para zero e tudo, né, no material magnético, ele vai para zero, depois segue a lei de Qi Weiss. Então, a magnetização vai para zero, depois segue a lei de Qi Weiss. O antiferro magnético, ele tem um pico em TN, que é a temperatura de Néel, a temperatura de transição entre o estado ordenado antiferro magnético para um estado paramagnético. Então, ele tem esse comportamento aqui, a magnetização, e ele segue a lei de Qi Weiss também, ou algo análogo a essa. Só que a diferença é que a lei de Qi Weiss, esse cara aqui vai para um número finito, positivo, nesse caso aqui ele vai para um número negativo. E quando eu tenho um ferrimagneto, ele se comporta tal como um ferro magnético na fase ordenada dele, só que na fase desordenada, ou seja, paramagnético, ele se comporta tal como um antiferro magnético. Isso porque as interações dele são desse tipo aqui, tá? Ou seja, o J dele é menor do que zero. O que se estuda nos materiais magnéticos, eu falei ontem no final da aula, a gente estuda as propriedades magnéticas ou os campos gerados por esses materiais em função de grandezas termodinâmicas relevantes de interesse. Quais são elas? É o campo, é a mais óbvia, né? Então a gente aplica um campo magnético e vê como a magnetização responde. A temperatura, a pressão, campo elétrico e qualquer outra grandeza termodinâmica que você possa imaginar. Tá legal? Então é isso que a gente vê. Aqui é aquele exemplo que eu já dei, então aqui é uma típica curva de magnetização em função da temperatura, aqui está a magnetização, aqui está o inverso da suscetibilidade, e o ciclo de Sterese, isso eu apresentei para vocês ontem. Então vamos lá, de novo, revendo o que a gente já viu, e é muito importante que vocês tenham noção muito clara do que é um ciclo de Sterese, todo material, né, toda curva esterética que vocês virem na física é uma curva fora do equilíbrio. O que quer dizer ser uma curva fora do equilíbrio? Quer dizer que eu não estou no estado de menor energia dela. O estado de menor energia do material magnético é sempre um estado é sempre não, mas é quase sempre um estado desmagnetizado. Bom, então isso é uma coisa importante de se ter em mente, tá? Então, ele está desmagnetizado. Esse eu posso considerar que é o estado fundamental do meu sistema.
Tá? Aí eu vou aumentar o campo magnético até um determinado valor de campo magnético, como está representado por essa curvinha vermelha aqui. Eu tenho o que a gente chama de curva reversível. O que que quer dizer isso? Se eu vier com o campo até aqui e retirar o campo, a minha magnetização volta para zero. Então, isso aqui é reversível. A partir de um determinado momento, a curva não volta mais para zero. Então, venho até aqui, se eu retiro o campo, a minha curva vai vir para um valor aqui qualquer. Ou se eu viesse até aqui, por exemplo, ela viria segundo essa curva D' aqui, tá? Essa curva como um todo aqui, a gente chama de curva virgem. Por quê? Porque a partir do momento em que eu fui além do limite onde a minha curva é reversível, a curva deixa de ser reversível, ela passa a ter uma determinada esterese, e essa esterese vai aumentando na medida em que eu vou aumentando esse valor de campo. Então, aqui tem um valor, se eu vier até aqui, ele vai vir para cá, e por aí vai. Então, quer dizer que eu saí do meu estado fundamental, fui para um outro estado qualquer. Quando eu volto, quando eu retiro o campo magnético, ao invés do meu sistema voltar para o estado fundamental dele, ele volta para um estado de meta-estabilidade. Ele volta para um estado que não é o estado de menor energia dele, tá? Esse loopzinho aqui a gente chama de, eu não sei o nome, em português, é minor loop em inglês, é loop pequeno, menor loop, ciclo menor. Então, é um looping, um ciclozinho de estresse que você faz, mas não é um ciclo completo. Então, essa curva aqui, como um todo, é a curva virgem, porque para eu voltar a essa situação, eu tenho que zerar todo o histórico magnético do meu material, que seria, envolveria eu ir uma situação onde eu vou além da temperatura de Curie, alguma coisa desse tipo. Tá certo? Continuando, se eu continuo aumentando o campo magnético, eu venho para magnetização de saturação. O que é magnetização de saturação? Onde todos os meus momentos magnéticos estão saturados. Ainda que aumente o campo, eu não vou ter como ter mais magnetização do que eu tenho no meu material. Então, aumentando o campo, isso vai ser sempre constante, tá certo? Então, isso a gente chama de magnetização de saturação ou estado saturado. Então, é minha magnetização de saturação aqui. Se agora eu retiro o campo e vou até zero, seria o equivalente a tirar a minha amostra do campo. Bom, é importante também dizer uma coisa: eu estou na curva virgem, e quando eu saturei, quando eu vou voltar para a condição de maior esterese possível. Então, a partir do momento que eu atingir minha saturação, aqui no caso uma saturação positiva, eu vou voltar e vou ter uma remanência positiva na minha amostra também. Tá legal? Então, isso é muito interessante. O que quer dizer essa remanência? Quer dizer que eu magnetizei meu material, eu apliquei um campo magnético, orientei meus momentos magnéticos, onde apareceu um norte de um lado, um sul do outro, eu tirei isso do campo magnético, aquele norte e aquele sul continuam ali. Então, eu tenho uma situação de um ímã permanente. Então, originalmente, quando eu estava aqui, meu material não era um ímã, ele não tinha capacidade de atrair nada, mas quando eu retirei ele do campo magnético, ele passa a ter essa capacidade de atrair outras coisas. Isso é um ímã, né? E isso caracteriza o material ferromagnético, o material ferromagnético clássico, típico, tá certo? E é uma das coisas que a gente vai procurar abordar nessa aula. Por que, ora, meu material ferromagnético, ele já era ferromagnético aqui ele continua sendo ferromagnético, mas aquele é um ferromagnético que não atrai nada e aquele é um ferromagnético que atrai coisas. É uma das perguntas que eu quero responder, que eu quero deixar claro para vocês ainda nessa aula, tá certo? Então, isso é uma coisa que eu queria que vocês pensassem sobre e já começassem, sei lá, a ter algum guess sobre isso, tá certo? Então, essa magnetização a gente chama de magnetização remanente, ou como alguém falou aí, me fez pergunta, magnetização remanescente, tá? Então, é um estado de remanência no meu material. Se agora eu continuo aumentando, agora indo no sentido contrário, né, um campo magnético agora negativo, né, na outra direção, vai ter um valor de campo magnético, então eu vou anular a magnetização, essa magnetização remanente, e a esse valor eu chamo de campo coercitivo, campo coercivo, tá certo? Então, isso também é um. Todos esses, magnetização, saturação, magnetização remanente e campo coercivo, são parâmetros que
dizem muito sobre minha curva de esterese, dizem muito sobre o comportamento magnético do meu material, do meu ferro magnético. Então, isso é muito importante vocês terem em mente. Então, eu estou aqui, né? Então, eu vim de uma saturação positiva e eu tenho uma remanência negativa. Isso é muito importante. É, eu estava discutindo, inclusive, com uma colaboradora minha ontem, porque existem alguns equipamentos que fazem umas medidas botam equipamentos bons, que botam artefatos na medida. Por exemplo, se eu viesse daqui e viesse para cá, termodinamicamente, isso está errado. Está errado por quê? Porque imagina, aqui eu apliquei um campo, saturei meu material, quando eu retiro meu material do campo, eu espero que a magnetização esteja presa na direção do campo. Se eu viesse por aqui, por esse caminho aqui, eu ia chegar nesse ponto quando eu retirasse o campo. Então, eu apliquei um campo para lá, mas minha remanência está para baixo. Isso não soa nem razoável do ponto de vista do senso comum, muito menos quando você considera, sei lá, princípio da entropia, sei lá, você tem uma entropia maior do que zero para fazer, menor do que zero, você tem que, sei lá, ordenar o sistema do outro lado. Isso termodinamicamente, você viola a termodinâmica. Então, você não consegue fazer isso. Então, sempre quando você vier de uma situação saturada positivamente, necessariamente você vai ter que ter uma coercividade negativa. Se por um acaso, um dia, vocês medirem uma coisa aqui, eu vim daqui e cheguei a esse ponto aqui, está errada a minha medida, refaço ou penso no que está acontecendo, penso na remanência das bobinas, não vem ao caso a gente discutir agora, mas é muito importante vocês entenderem que saindo daqui eu só posso vir para cá, nunca para cá, certo? E, obviamente, se eu continuar, eu saturo do outro lado, e aí quando eu volto minha remanência pelo outro lado, eu vou ter de novo a coercividade. Esse valor são iguais normalmente, para um ferro magnético clássico, normal, esses valores são iguais e a gente caracteriza o campo coercitivo como esse valor daqui, né? O módulo desse mais esse dividido por 2, tá certo? Então, isso é coercividade. Então, vamos lá, entrando do macro ao nano, agora sim, vamos pensar. Então, eu defini a vocês o que é uma curva de esterese e quais são os parâmetros que caracterizam uma curva de esterese, lembrando que a curva de esterese é o benchmark de um grupo material ferromagnético, tá certo? Então, vamos pensar de novo. Então, a gente sabe que um átomo ele tem um momento atômico, e esse momento atômico eu posso encarar como sendo um pequeno ímã, onde eu tenho um norte e um sul. Isso foi a primeira coisa que a gente viu nesse curso, tá certo? E no material ferromagnético, todo, aí pensando numa abordagem de momentos magnéticos localizados, simplesmente para facilitar a vida, então eu vou no material ferromagnético saturado, no estado saturado, eu tenho todos esses momentos magnéticos alinhados. Se eu penso isso em termos de norte e sul, em pequenos ímãs, onde cada momento magnético atômico é um pequeno ímã, eu poderia ter uma situação como essa, né? Aqui eu tenho um átomo, esse átomo tem um norte, tem um sul, tá certo? E eu botei esse átomo aqui, aí tem um norte, tem um sul. Aí eu botei um átomo vizinho a esse aqui, aqui tem um norte, um sul, outro átomo vizinho. Então tem vários átomos vizinhos uns aos outros. E vou construindo isso, mais outro átomo aqui. E como eles estão no estado ferromagnético saturado, eu posso desenhar dessa forma. Se eu analisar com cuidado, esse sul aqui e esse norte, eles estão se compensando. Esse sul e esse norte, eles estão se compensando. Esse sul e esse norte, eles estão se compensando também. Então, internamente aqui, está tudo se compensando. Vai me sobrar, por uma questão de simetria, nortes aqui, ou de quebras de simetria, desculpa, nortes aqui e sus aqui, desse lado. Ou seja, nortes aqui e sus aqui. E aí, obviamente, vai gerar linhas de campo ligando o norte e o sul. Isso, assim, de uma forma bem com as mãos, é a ideia por trás de um ímã. Então, o ímã, basicamente, é isso. Só que, internamente, aqui, você já vê que tem um campo que se opõe ao campo, sei lá, tem um campo que vem, eu estou ligando do norte ao sul, eu vou ter um campo do sul, norte para o sul. Então, aqui, eu tenho as linhas de campo que estão vindo por aqui e linhas de campo que estão vindo daqui para cá também, dentro do meu material. Tá certo? Então,
tem essa diferença entre as linhas de campo fora do material e as linhas de campo que estão dentro do material. Tá legal? Então, essa é uma visão que eu quero que vocês guardem a partir de agora, que é muito mais pictórica do que, o que a gente viu antes, mas que pode ser bem ilustrativa dos comportamentos que a gente vai analisar a partir de agora. Então, os principais termos de energia do material ferromagnético, tá legal? Vamos ver esses. Eu vou considerar só três termos. Um quarto termo vai aparecer, por óbvio, que é a interação Zeeman, mas eu vou considerar, sem campo magnético aplicado agora, esses três termos. O primeiro a gente já discutiu, que é o Hamiltoniano de Heisenberg, que é a energia de troca. Como a gente viu, para o caso do ferro magnético, J é maior do que zero. Eu já disse isso antes e vou repetir agora. É uma interação de curto alcance, ou seja, um átomo, um momento magnético atômico, ele interage simplesmente com os primeiros vizinhos dele. Então, nessa visão aqui, esse momento magnético atômico, ele interage com esse momento, com esse momento, com esse momento e com esse momento, com mais nenhum outro momento magnético do meu material. Então, isso a gente chama de interação de curto alcance. Tá? E ela tem origem eletrostática, como a gente viu antes, que é dada por essa expressão. Bem com as mãos, ela atua no meu sistema no sentido de querer que os meus momentos magnéticos se mantenham todos paralelos entre si. Eu não quero nunca, né? Vocês veem, isso aqui, essa energia aqui, ela é minimizada quando Si, um momento magnético na posição I, e o momento magnético vizinho, eles estão paralelos, quando o cosseno do ângulo entre eles é 1. Isso minimiza meu sistema. Quando, à medida que eles deixam de estar paralelos, o meu cosseno deixa de ser 1. Então, essa energia aumenta. A natureza sempre quer diminuir a energia, então isso não é legal para o meu sistema. O que acontece é que ela vai atuar no sentido de manter todos eles paralelos, tá? Aí eu tenho um outro termo de energia, uma energia de anisotropia. Determina os eixos de fácil magnetização do material. Bom, eu não vou entrar em muitos detalhes sobre o que é anisotropia, mas agora você imagina que eu tenha... alguém já fez uma pergunta. Eu tenho uma estrutura cristalina qualquer no meu material. Tá? Ao longo de determinados eixos cristalinos do meu material, é mais provável o meu momento magnético está alinhado naquele eixo do que em outro eixo. Então, deixando o sistema relaxar para o estado de menor energia, naturalmente, meus momentos magnéticos vão se colocar paralelo àquele eixo de anisotropia. Então, vamos pensar na situação mais fácil. Um eixo de anisotropia é uniaxial. Então, eu tenho um eixo, uma única direção no meu material em que todos os meus momentos magnéticos se alinham àquela direção. Só que eles podem estar alinhados paralelo ou antiparalelo àquela direção, dá no mesmo. Então, é como se eu tivesse um seno ali, não mais um cosseno. Então, um cosseno, né? Cosseno de zero é 1, cosseno de 180 é menos 1. Um seno, seno de zero é 0, seno de 180 é 0 também. Então, são valores equivalentes. Isso é o caso de uma anisotropia uniaxial. Do ponto de vista prático, o que vai acontecer? Se eu tiver um eixo que a gente chama de fácil magnetização, que corresponde ao eixo de anisotropia do meu material, se eu aplico um campo magnético, eu saturo rápido meu campo magnético. Então, tem uma curva em que eu preciso menos energia para saturar o meu material. Ao passo que, quando eu estou num eixo perpendicular, numa direção perpendicular à direção de anisotropia do meu material, o que vai acontecer é que eu vou precisar dar muito mais energia para saturar o meu material. Então, eu vou precisar de muito mais campo magnético para saturar o meu material. Depois a gente pode discutir, a gente vai ver exemplos disso aqui, mas nesse exemplo aqui, olha quanto eu estou muito mais energia, muito mais campo, muito mais energia Zeeman, e ainda assim eu não saturei meu material. Obviamente, o valor da saturação tem que ser o mesmo nos dois casos, o que vocês veem claramente aqui que não é, tá certo? Então, eu tenho que vencer essa energia de anisotropia para que eu possa girar o meu momento magnético e botar ele, né? Eu tenho o eixo de anisotropia aqui, eu estou aplicando um campo magnético perpendicular a essa direção de anisotropia, esses caras vão girar e vão se alinhar o campo magnético. Só que eles têm que vencer essa energia que mantém eles aqui ou aqui. Repara que não faz muita diferença eles virem para cá ou para cá, tá? Então, é isso. Eu deveria ter posto aqui uma fórmula que é
Bom, eu acho que vai vir aí mais para frente, tá? E é um outro termo. Então, o que que elas querem fazer? Elas querem manter os spins todos na mesma direção. Então, ao longo de uma dada direção, né? Então, um quer manter eles paralelos, o outro quer manter eles não necessariamente paralelos, mas quer que eles estejam todos alinhados numa dada direção, tá? E tem a interação dipolar. O que que é interação dipolar? É justamente isso aqui, ela é proporcional a essas linhas de campo que saem do sistema. Assim, intuitivamente é razoável pensar, e eu já falei isso quando tratei o ciclo de Sterelli, que você ter linhas de campo que saem do material não é uma situação energeticamente bacana, favorável. O que a natureza quer é minimizar essa energia como um todo. Então, um ímã permanente é uma condição fora do estado de menor energia. Não é uma condição em um estado de menor energia, num estado fundamental. Completamente fora do estado de menor energia dele. Tá certo? Então, o estado de menor energia é quando essas linhas de campo aqui, elas são nulas. Então, quanto menos linhas de campo, menor é. E, bom, a interação dipolar, né, tem a ver justamente com esses momentos magnéticos que estão aqui não compensados, entre aspas, nas extremidades do material, né? Essa quebra de simetria que existe ali acaba gerando esses momentos não compensados, momentos magnéticos não compensados, e acaba gerando esses nortes, nortes, sul-sul aqui. Tá? Isso tem a ver com a interação de troca. Ela, obviamente, é uma interação de longo alcance, porque um ímã atrai materiais, outros materiais para perto, isso é muito claro, né? Todo mundo sabe o quão de longo alcance é uma interação dipolar, uma magnetostática, né? E ela depende do volume, isso é uma coisa muito interessante também. Então, energia magnetostática, aqui eu deveria ter posto energia de anisotropia também, o termo para energia de isotropia, mas energia magnetostática ela pode ser dada por isso aqui, 1 sobre 2, mi zero, a integral de todo o volume do campo magnético desmagnetizante do meu material ao quadrado. O que é o campo magnético desmagnetizante do meu material ao quadrado? É aquele campo, lembra que aqui eu tenho os nortes aqui, os suis aqui, tem norte aqui, sul aqui, e tem as linhas de campo que ligam os polos norte ao polo norte ao polo sul de um ímã. Mas eu tenho um campo interno que liga também o polo norte ao polo sul do meu ímã, que vai vir daqui para cá, que se opõe a esse campo aqui. Tá na mesma direção, na verdade, né? Mas não tem uma continuidade nessa história toda. Então, esse cara é o campo desmagnetizante. Então, quanto maior for esse campo desmagnetizante, maior a energia magnetostática do meu sistema, maior a interação dipolar que existe no meu sistema. E, bom, enquanto um atua para manter todo mundo paralelo, o outro, além de não necessariamente paralelo, tanto faz paralelo ou antiparalelo, mas sempre ao longo de um determinado eixo cristalográfico, um eixo qualquer que você pode. Que determina um eixo de anisotropia no seu material, e a interação dipolar quer diminuir ao máximo a magnetização do meu material. Então, eu tenho um material com linhas de campo, que basicamente é o que faz, que confere ao material o caráter de ímã. Eu quero que o meu material não seja ímã. Então, quanto menos ímã for meu material, melhor é do ponto de vista da energia. Então, a minimização desses três termos de energia é o que a gente busca. Só que não necessariamente quando a gente minimiza um, a gente está minimizando o outro, a gente está minimizando o outro. Então, por exemplo, se eu tiver essa situação aqui, tá? Ou essa situação aqui, do ponto de vista da interação de troca, está muito bacana. Por que que está muito bacana? Porque estão todos os momentos magnéticos paralelos. A integral de troca, a energia de troca, esse termo aqui, é zero. Está todo mundo paralelo. Então, isso aqui vai ser zero. Isso aqui eu posso considerar a energia mínima do meu sistema como se fosse zero. Porém, do ponto de vista da interação dipolar, é o pior caso possível. Então, a minimização desses três termos simultaneamente é que vai dar ao material ferro magnético o comportamento magnético que ele vai apresentar de fato. Então, não vai ser um, não vai ser outro, não vai ser outro. Vão ser os três simultaneamente. Tá? Vamos falar um pouquinho mais da anisotropia e ela tem origem magnetostática. Ah, bom, essa aqui é anisotropia de forma.
propriamente dito. Mas a anisotropia de forma é um termo, a anisotropia mesmo, ela tem termo, ela tem origem na interação spin-órbita. Então, eu tenho lá meus eixos cristalográficos, os meus momentos orbitais, eles se orientam em determinadas direções, e por conta da interação spin-órbita, os meus momentos magnéticos se orientam em uma outra direção, né? Uma direção que é dada pela interação spin-órbita, aquelas somas vetoriais que nós fizemos lá na primeira aula. Certo? Mas eu não vou entrar nesse detalhe agora. Mas na anisotropia de forma, ela tem a ver com aquele campo desmagnetizante que eu formei. Então, aquele quadradinho, aquele retângulo que tinha lá antes, então tinha norte de um lado, sul do outro. Aqui eu também tenho norte de um lado, sul do outro, que, por conta da quebra de simetria aqui na superfície, na interface do material, aparecem esses polos não compensados, que faz aparecer um campo magnético de origem magnetostática, então um campo magnético interno, ligando o norte ao sul. Se eu aplico um campo nessa direção, eu tenho que vencer esse campo magnético aqui. Então, se eu quiser magnetizar esse cara ao longo, então a magnetização está para lá, o campo está para baixo. Se eu quiser magnetizar esse cara aqui para cima, eu tenho que dar a energia, o campo magnético suficiente para inverter a magnetização e saturar meu material, mas também para superar esse cara aqui, esse campo magnético desmagnetizante, esse campo magnético interno no meu material. Então, se eu quiser magnetizar ao longo dessa direção, eu vou precisar de uma determinada energia. Ao passo que, se eu quiser magnetizar, isso é o mesmo material, ao longo dessa direção, a magnetização e saturação é a mesma. Só que o campo desmagnetizante agora aqui é maior. Vocês vejam só, eu tenho muito mais norte aqui do que eu tinha aqui e muito mais sul do que eu tinha aqui. E esse norte e esse sul, eles estão muito mais próximos um dos outros. Então, esse campo desmagnetizante é maior. Então, se eu quiser magnetizar minha amostra agora nessa direção, além do campo necessário para desmagnetizar minha amostra, eu também tenho que superar esse campo desmagnetizante. Tá certo? Então, o que eu quero dizer com isso? O campo desmagnetizante do meu material, essa anisotropia de forma, ela depende da forma do meu material. Se eu tiver uma esfera, qualquer direção que aplique o campo magnético vai dar no mesmo. Se eu tiver uma coisa que é assim como um filme fino, imagina que meu celular, né, está representando uma plaquinha. Então, se eu quiser magnetizar nessa direção aqui, vai aparecer norte de um lado, sul do outro. A quantidade vai ser proporcional a essas duas quebras de simetria aqui, esses polos não compensados, e eles estão distantes um do outro, vai aparecer um campo desmagnetizante relativamente baixo. Se eu quiser magnetizar perpendicular, aí a coisa fica muito mais complexa, porque toda a superfície do meu material, as duas superfícies da minha placa, elas vão ficar com o norte aqui, com o sul aqui. O campo desmagnetizante, a distância entre os nortes são muito menor. Então, esse campo vai ficar extremamente intenso. Então, para eu magnetizar perpendicular a esse plano, eu vou precisar de muito, muito, muito mais energia do que perpendicular a esse plano aqui. Isso a gente chama de anisotropia. Então, num caso de uma placa como essa, normalmente a magnetização tende a ficar no plano dessa placa. Tá? É a ideia da agulha. Então, uma agulha, se você joga uma agulha num ímã, num campo magnético, ela vai sempre ficar assim, porque nas extremidades da agulha tem pouquinhos norte, pouquinhos sul, super distantes um do outro. Ao passo que ao longo da agulha, né, ou seja, uma coisa mais extremamente comprida, esses caras estão muito longe um do outro. E aqui, extremamente comprida, vou ter muito mais norte aqui, muito mais sul, eu vou precisar de muito mais campo para saturar isso. Isso a gente chama de anisotropia de forma. Tá? Mas por que nem sempre todos os ferros magnéticos são ímãs? Porque existe uma coisa que chama domínio magnético. Tá legal? Então, foi aquela coisa que eu falei para vocês. Eu tenho aquela primeira configuração que a gente viu antes, né? Então, eu tenho vários nortes, vários sus aqui. Eita! Vários nortes, vários sus. Então, eu tenho, do ponto de vista da energia magnetostática, é terrível, porque eu tenho muitas linhas de campo. Mas, do ponto de vista da interação de troca, é legal, porque todos os meus momentos magnéticos estão paralelos uns aos outros.
Então, eu minimizei um termo de energia e não minimizei de jeito nenhum o outro. Se eu penso que eu tenho um eixo de anisotropia ao longo dessa direção, então eu estou minimizando também a energia de anisotropia, tá certo? Deixa eu só ver aqui um negócio. Ah, não, tudo bem. Então, a constante de anisotropia vai ser proporcional à magnetização ao quadrado. Então, tanto faz você estar para cima ou para baixo. Isso que bom, enfim, é isso aqui. Então, como é que eu minimizo essas linhas de campo? Por exemplo, quebrando esse material em duas regiões. Então, eu estou falando material grande, com momentos magnéticos atômicos, todos eles paralelos uns aos outros. Então, eu vou pegar simplesmente uma região do material, essa região aqui do material, que é a metade do meu material, e vou dizer, todos os meus momentos magnéticos estão para cima. Na outra região do material, eu vou dizer, todos os meus momentos magnéticos atômicos estão apontando para baixo. Então, ele continua sendo ferromagnético, porque o que caracteriza ele como ferromagnético é a interação de troca, que continua atuando ali. Só que regiões grandes do meu material, elas estão ferromagnéticas, mas um ferromagnético apontando para baixo e outra região apontando para cima. De forma que minha magnetização como um todo é zero. Eu vou ainda ter linhas de campo, porque aqui eu vou ter um norte, aqui eu vou ter um sul, aqui eu vou ter um sul, aqui eu vou ter um norte. Então, vou ter linhas de campo daqui para cá. Eu posso fazer isso indefinidamente, por exemplo, quebrando em quatro regiões, segmentando em quatro regiões. Uma para cima, outra para baixo, outra para cima, outra para baixo. Tá? E aí eu vou ter que diminuir ainda mais as linhas de campo. Vocês reparem bem que cada daqui para cá a energia magnetostática diminuiu, daqui para cá diminuiu mais ainda, bem mais. Tá? Do ponto de vista da se eu considero o eixo de anisotropia aqui paralelo a essa magnetização aqui, isso aqui ele está feliz, esse cara ele está feliz, porque ele pode estar apontando para cima ou para baixo, ele satisfaz a minha condição de minimizar a energia de anisotropia. Aqui também, eles estão todos felizes do ponto de vista da energia, tanto de troca, quanto da energia de anisotropia. E eu venho minimizando também a energia magnetostática nesse caso. Eu posso ter uma configuração como essa também, que a gente chama de domínio de closure domain. Então, eu tenho um domínio para cima, um domínio para baixo, um domínio para cá, um domínio para cá. A energia magnetostática foi completamente eliminada, né? Todas as linhas de campo estão se fechando dentro delas mesmo. Não tem linhas de campo. Isso aqui não é mais um ímã. Tá? Agora, do ponto de vista da interação de troca, esse cara e esse cara já não estão mais paralelos. Na verdade, do ponto de vista da troca, aqui também não está. Esse cara não está paralelo a esse. Esse cara aqui também não está paralelo a esse, não está paralelo a esse, não está paralelo a esse. Então, daqui para cá, eu aumentei a energia de troca, porque eu tenho regiões onde esses caras não estão paralelos, diminui a magnetostática e, do ponto de vista da anisotropia, não teve nenhum problema. Ela continua zero aqui, zero aqui, zero aqui, em princípio. Tá? Nesse caso, a troca ela até melhorou um pouco, porque aqui o ângulo já não é mais 180 graus, aqui é o pior caso possível, né? Eu tenho um ângulo de 180 graus, aqui eu tenho um ângulo de 90 graus, 90 graus, 90 graus, então um pouco diferente. Magnetostática zerou nesse caso, mas a anisotropia piorou muito, porque aqui está ao longo do eixo de anisotropia, aqui está ao longo do eixo de anisotropia, aqui está na pior situação possível, perpendicular ao eixo de anisotropia, aqui também perpendicular ao eixo de anisotropia. Então, qual é a situação de menor energia? Isso vai depender de sistema para sistema. Tá? Então, vamos lá. Como seria a curva de estereótipo numa situação como essa? Como seria a curva de estereótipo numa situação como essa? Então, eu tenho um estado... Eu sintetizei um material... Em princípio, quando ele está sintetizado, ele está na situação de menor energia dele. Vamos supor isso. Então, eu estou na minha situação de menor energia, que é essa daqui. Então, eu minimizo simultaneamente todos os meus termos de energia e a configuração magnética, considerando, talvez eu não tenha dito isso, mas cada região dessa aqui é o que a gente chama de domínio magnético. Tá? Então, cada região dessa aqui é de domínio magnético, e essa configuração é que minimiza todos aqueles termos de energia, vão partir desse pressuposto,
Então, estou numa situação de menor energia. Aí eu aplico um campo magnético, né, como antes. O que, que acontece? Aqueles domínios, então eu estou aplicando o campo magnético para cima, aqueles domínios magnéticos cujos momentos magnéticos já estão mais ou menos alinhados ao campo magnético, eles vão aumentando de volume. Então, a magnetização vai aumentando. Vamos voltar aqui. Vocês veem o volume desse domínio, que são opostos a esse domínio e esse domínio, eles são iguais, por pressuposto. Então, a magnetização total aqui é zero. É isso que a gente está vendo. Então, campo nulo, na situação de menor energia, a minha magnetização do sistema é zero. Eu aplico um campo magnético àqueles domínios cujos momentos magnéticos estão já alinhados com o campo magnético que eu estou aplicando, eles aumentam de volume, então a magnetização ela aumenta. Até que eu saturo o meu material, eu fico naquela condição de ímã permanente. Quando eu retiro a magnetização do meu material, bom, até volta a formar eventualmente algum... Quando eu retiro o campo magnético do meu material, até voltam alguns domínios contrários à direção do campo magnético original que eu apliquei, porém, não é mais como a situação original, onde está de menor energia, uma situação completamente fora do equilíbrio. Tá certo? E se eu continuo aplicando o campo magnético agora para baixo, qual a tendência? Que esse domínio aqui aumente de tamanho. E é isso que vai acontecer. Então, repara bem. Aí a magnetização volta a ser zero na coercividade. Mas repara bem, essa magnetização zero nessa coercividade não é igual à magnetização do estado fundamental que eu tinha. Não necessariamente. Tá certo? Então, é muito importante deixar claro que embora aqui, nesse ponto E e nesse ponto O, eu tenha zero, sei lá, eu tenha magnetização zero, não necessariamente a configuração magnética é a configuração de menor energia. Muito menos é aqui, muito menos aqui, muito menos é em qualquer outro lugar. Então, por isso que essa curva ela é chamada de virgem, porque a gente só passa por ela uma vez, em princípio. Tá legal? E as outras, se você ficar repetindo o ciclo, você vai ficar repetindo essa esterese aqui do lado de fora. Bom, isso aqui é um ciclo de esterese do material ferromagnético típico, um material ferromagnético bulky, grande, tá certo? Onde eu tenho uma estrutura que a gente chama de multidomínio. Então, tenho vários domínios ali no meu material e são esses domínios que dominam a dinâmica da minha magnetização. Então, esses domínios aumentam de tamanho. Eu não sei se vocês já viram sei lá, clipe, tesoura, ferramentas como ferramenta de chave de fenda, esse tipo de coisa, que elas não atraem nada, mas, eventualmente, você bota ela dentro de um campo magnético. Quando você tira do campo magnético, vocês botam ela próximo ao parafuso, por exemplo, o parafuso é atraído por ela. Muita gente faz isso justamente quando quer manusear parafusos pequenos, que é difícil de manusear, faz isso justamente para ficar colado ali na ponta da chave de fenda. Que está acontecendo nesse caso? Inicialmente, uma pergunta, isso é uma coisa boa. Inicialmente, a minha chave de fenda ela não estava magnetizada, ela estava no estado de menor energia dela. Mas quando eu aplico um campo magnético, não necessariamente eu saturei a minha chave de fenda, mas eu apliquei um campo magnético, eu vi uma situação aqui, quando eu voltei para o campo zero, ela ficou com alguma magnetização ali remanente dentro dela. Então, originalmente ela não era um ímã, ela passou a ser um ímã. Mas é muito importante notar que, mesmo originalmente ela não sendo um ímã, ela já era um material ferromagnético. Material ferromagnético só atrai material ferromagnético ou ferrimagnético, tá? Então, só se colam coisas, mesmo a geladeira, ela cola aquele ímã de geladeira porque é um material ferromagnético. Então, o que está acontecendo ali? Minha geladeira tem domínios magnéticos para todo lado. Aí eu pego um ímãzinho e colo nela, ela colou. Ah, legal, ficou colado ali meu ímã. Quando eu retiro dali, aí eu tenho uma reconfiguração dos meus domínios, a geladeira não atrai nada espontaneamente, mas ela é um material ferromagnético. Quando eu venho com ímã, bum, boto ali e colo. Tá legal? Então, o que está acontecendo? Eu estou com o ímã, eu tenho uma reconfiguração dos domínios que faz com que apareça um campo magnético
que se opõem ao campo magnético que eu estou aplicando, né? Então, se eu tenho um norte, ele vai aparecer um sul, tanto que se eu troco a polaridade, vai colar igual. Mas quando eu retiro dali, existe uma reconfiguração dos meus momentos, nos meus campos magnéticos ali, de forma a minimizar a energia da geladeira como um todo, e aquilo ali voltar a ser não magnético. Tá legal? É mais ou menos isso. Vamos ver a pergunta cadê? Caramba, tem um monte de pergunta, na verdade. Lucas Maldonado. Existe algum meio de controlar a formação dos domínios? É uma pergunta interessante essa. Existem várias formas de controlar a configuração de domínios no material. A ideia é discutir isso, né? Eu estou falando de materiais bulk agora, materiais grandes, porta de geladeira. Quando você vai para configurações menores, a gente controla melhor a configuração de domínio. Mas, assim, uma outra forma de controlar a formação de domínio no material é mexendo no material propriamente dito. Então, a gente viu que, e a gente vai ver agora no próximo slide, na verdade, que os domínios, eles são funções da minimização de três termos de energia: anisotropia, magnetostática e de troca. Então, se eu mexo em materiais nessas coisas, eu posso ter mais domínio, ou seja, materiais magneticamente mais macios, que a gente diz, ou menos domínios. Aí eu vou estar andando para o lado do ímã permanente. Então, seja mexendo na configuração do meu material, ou seja, bolando materiais cuja configuração de domínio seja maior ou menor, ou seja, mudando a forma e a geometria do material. A anisotropia, por exemplo, aquela anisotropia de forma, como eu falei para vocês, ela está totalmente associada à forma do material. Então, eu mudando a forma do material, eu posso também mudar a configuração de domínio do material. Então, eu acho que essa pergunta vai ficar muito mais clara até o final da aula. Espero, eu estou indo meio lento. Essas mudanças de domínio durante o ciclo de estresse está relacionado com o movimento das paredes de domínio? Eu vou responder isso na sequência agora. Boa tarde, professor. Não sei se você vai falar depois sobre isso, mas a interação entre as interfaces ferro e antiferro. Alan Gonzaga, eu vou falar sobre exchange bias mais amanhã, tá bom? Então a gente conversa sobre isso amanhã. Agora vamos falar sobre uma outra coisa que eu acho interessante. Isso. Sempre que os domínios. Então, nem sempre os ferromagnéticos são ímãs, eu já falei sobre isso, tem energia. Agora, eu queria. Então, justamente, eu queria pensar com vocês por que que eu não formo domínios cada vez menor, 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 do ponto de vista da interação magnetostática? Então, da magnetostática vai ser sempre legal. Então, eu poderia diminuir aqui, fazer listrinhas, pensando que o eixo de anisotropia, né, está ao longo dessa direção aqui. Tanto esse quanto esse está feliz, tanto esse quanto esse está feliz, tá? Mas esses domínios, esses momentos magnéticos aqui, que formam esse domínio, eles estão todos paralelos uns aos outros. Esse aqui também está todo paralelo uns aos outros. Agora, nessa interfacezinha aqui, eles não estão todos paralelos uns aos outros. Então, eles estão antiparalelos. Quanto mais domínio eu colocar ali, mais momentos antiparalelos vão aparecer aqui, né? Então, aqui tem domínios paralelos, paralelos aqui para baixo. Essa interface onde eu tenho domínio para cima, domínio para baixo, do ponto de vista da interação de troca, é o que mais aumenta a minha energia. Então, quanto mais momentos magnéticos perpendiculares uns aos outros eu tiver ali, pior é do ponto de vista da minimização da energia de troca. Isso não é uma coisa desejável, de forma alguma. Então, se eu dividir, segmentar meu material ferromagnético indefinidamente em pequenos domínios cada vez menores, de volumes cada vez menores, quer dizer que na interface desses domínios, cada vez mais eu vou ter um número maior de momentos magnéticos, um apontando para cima, outro apontando para baixo. Isso não é desejável. Então, o que que a natureza faz? Primeiro, a minimização da energia como um todo. E depois, que não me parece nada razoável haver um aumento bem localizado espacialmente, né? Nessa interface entre esse domínio e esse domínio, que dá um aumento absurdo em termos de interação de troca.
O que acontece é isso. Se gera o que a gente chama de parede de domínio. O que é uma parede de domínio? Então, do lado de cá, eu tenho um domínio onde todos os meus momentos magnéticos, como está representado aqui, estão apontando para cima. Do lado de cá, do outro lado, o azul claro é aqui, o azul escuro é desse lado. Os meus momentos magnéticos estão apontando para baixo. E entre um domínio e outro, surge uma mudança gradual da magnetização, que vai desde aqui até aqui, tá? Isso tem um custo energético para ser formado. Ou seja, na medida em que meus domínios vão indo para fora desse plano, para fora, né, girando desse tipo, custa do ponto de vista da anisotropia também. Custa, então, se você parar para pensar, esse domínio, se eu tiver um domínio, uma parede, sem parede de domínio, ou que a gente chama de parede, sei lá, abrupta, de 180 graus. Então, eu tenho um domínio aqui e um domínio aqui. Custa muito em termos de troca, porque, né, a interação entre esse momento magnético e esse momento magnético vizinho é um ângulo de 180 graus, que maximiza ao máximo, é o máximo que se pode ter em termos de interação de troca. Então, se eu pego ângulos bem pequenininhos, eu vou minimizar isso, porque vai ter vai ser uma coisa infinitesimal. Na prática, eu posso considerar que a interação de troca, eu estou indo daqui para uma situação como essa, ou seja, desse domínio para essa situação aqui, para esse domínio, se eu for infinitesimalmente virando esses momentos magnéticos, a interação de troca diminui muito. A energia relacionada à interação de troca diminui para caramba, porque eu estou infinitesimalmente vizinho, indo de uma. Lembra que a interação de troca é de curto alcance, então só estou vendo o primeiro vizinho. O último vizinho lá embaixo, que está para cá, não importa para ela. Então, se eu considerasse agora só a interação de troca, eu teria uma parede de domínio de tamanho infinita. Tá? Só que não é só a interação de troca que joga. A cada momento em que o número, quanto maior o número de momentos magnéticos que não estão alinhados ao eixo de anisotropia, vai ter um custo energético do ponto de vista da anisotropia também. Então, todos esses momentos magnéticos que estão na parede de domínio custa muito em termos de anisotropia. Tá? Então, vai custar em termos de troca, vai custar em termos de anisotropia. E a minimização dessa história toda vai me dar a configuração magnética que eu tenho e vai me dar paredes de domínio com larguras características do meu material. Então, respondendo de novo aquela pergunta, tanto da Maria quanto da outra pessoa, que agora eu esqueci o nome, Alan, se eu não me engano. Se eu quiser uma configuração de momento, de domínios magnéticos, se eu quiser forjar materiais com domínios magnéticos adequados à minha aplicação, por exemplo, ao meu desejo, à minha vontade, eu tenho que pensar em materiais que componham, que tenham anisotropia, que tenham não sei o quê, que tenham tamanho, que tenham, e que formem paredes de domínio com determinadas características. Então, tem que pensar nisso como um todo. Tá legal? Então, isso a gente chama de parede de domínio. Tá? Eu acho que eu vou pular uma parte da aula, mas, então, o importante é isso. Cada parede de domínio que é nucleada no meu material, então, se a gente pega aqui, qual é a configuração de menor energia no meu sistema? Eu estou vindo daqui para cá, eu minimizei para caramba, muito, a energia magnetostática. Agora, eu criei muita energia por conta das paredes de domínio que estão aqui no meio. E cada parede de domínio custa tanto energia de troca quanto energia relacionada à anisotropia do meu material. A energia de uma parede de bloco, sei lá, um tipo de parede de domínio, ela pode ser escrita dessa forma aqui. Na sequência, tem como como se calcula esse valor aqui. Tá? Então, é 4 vezes raiz quadrada de A vezes K. O A é o stiffness, o A é uma medida da rigidez de troca, é uma medida da interação de troca que tem no meu material, certo? Então, o A é uma coisa importante, o A é a interação de troca. Então, quanto maior a interação de troca no material, quanto mais intensa for a interação de troca entre os momentos magnéticos vizinhos, maior é a energia que eu tenho para formar uma parede de domínio. Quanto maior a anisotropia do meu material, que é esse K aqui, maior também a energia para eu formar minha parede de domínio. Ou seja,
eu formar um aparelho de domínio no material custa alguma coisa, custa essa energia aqui, tá? Então, se eu vou ter uma configuração magnética como essa aqui, como essa daqui, como essa daqui, como essa daqui, o que, que vai depender? Vai depender do quê? Da energia que se tem para formar uma parede de domínio e do tanto que eu economizo em termos de energia magnetostática. Então, se eu economizo muito em termos de energia magnetostática, como acontece com a porta da geladeira da casa da gente, o que, que vai acontecer? Eu vou poder botar um monte de ímã de geladeira lá, que ele vai continuar formando, sei lá, eu tenho parede de domínio para todo lado. Então, eu tenho ímã de geladeira, eu tenho qualquer coisa, vai estar lá. Quando eu retiro tudo, tudo volta ao normal, com parede de domínio para todo lado. Tá? Então, na porta da geladeira, energeticamente, é favorável formar parede de domínio para todo lado. Agora, num ímã permanente, não é favorável formar parede de domínio para todo lado, por alguma razão. Tá? Então, vai ter material em que vai ser bacana, porque eu estou economizando muito, né, em termos de energia magnetostática, e aí eu formo parede de domínio, e vai ter materiais em que não vai ser legal formar parede de domínio, porque o tanto que eu economizo em termos de magnetostática é o tanto que eu vou estar gastando formando uma parede de domínio no meu material. Tem mais uma pergunta aqui do Gabriel Silva. Spin density wave seria um estado coerente dessa parede de domínio em um material ferromagnético, como a imagem? Olha, spin density wave é uma outra coisa. Spin density wave, na verdade, o que acontece é que você tem momentos magnéticos, por exemplo, localizados, digamos assim, tá? E aí você tem uma nuvem eletrônica, elétrons de condução, que se polarizam formando uma espécie de densidade de spin. Então, você tem uma modulação da densidade de spin que pode ser, como é que chama? Pode ser comensurável ou não comensurável, aí tem umas questões lá que acontecem, que vão me dar momentos magnéticos que podem estar correlacionados às posições atômicas do meu material. Então, você imagina que eu tenho uma banda de energia, uma banda de condução no meu cromo, por exemplo, acontece isso. Então, eu tenho átomos aqui e essa banda de condução tem uma modulação que faz com que apareçam momentos magnéticos na posição dos átomos. Normalmente, eles são antiferromagnéticos, né? Beleza? É uma outra coisa, isso não tem a ver. Estou falando de material ferromagnético clássico, canônico, coisa mais trivial do mundo. Tá bom, Gabriel? Vamos lá. Então, todo mundo entende de magnetismo aqui, porque eu estou falando coisas básicas e vocês estão fazendo perguntas complexas. Olha só, aqui tem toda a dedução da energia e da largura de uma parede de domínio. Basicamente, o que é feito é a minimização desses dois termos de energia, troca de anisotropia, aí você minimiza os dois termos ao mesmo tempo, e aí eu chego, eu não vou entrar em detalhe, porque eu acho que a gente vai perder tempo, então eu vou chegar que a energia de uma parede de domínio é aquela que eu já tinha mostrado antes, e tenho também a largura de uma parede de domínio, cadê? Deve ter em algum lugar aqui. A largura de uma parede de domínio é esse delta zero aqui. Então, a largura de uma parede de domínio é um parâmetro interessante. Então, quanto maior a energia de troca, então, digamos que eu só tenho energia de troca muito grande no meu material. A tendência é que o ângulo entre um momento magnético e um momento magnético vizinho seja o menor possível. Então, eu vou levar muito espaço, né? Vai gastar a largura da parede de domínio, vai acabar sendo muito larga a parede de domínio, ou seja, a parede de domínio, quanto maior a troca, mais larga vai ser a parede de domínio. Por outro lado, quanto maior a anisotropia, menor vai ser a parede de domínio, porque mais momentos magnéticos não alinhados ao eixo de anisotropia eu vou ter. Então, a largura de uma parede de domínio ela vai ser dada por π raiz quadrada de A, de novo, a constante de troca, o stiffness da troca, exchange stiffness, dividido pela anisotropia do meu material. Então, a interação de troca é dividida pela anisotropia. Quanto maior é a energia de troca, mais larga é a parede de domínio, quanto menor,
Quanto maior a anisotropia, mais estreita a minha parede domínio. Ou seja, se isso aqui for zero, eu só tiver anisotropia no meu material, eu vou tender a não ter parede domínio. Vai ser domínio para cima, domínio para baixo, parede de largura zero. Já, se isso aqui for zero, isso aqui for muito grande, eu vou ter uma parede domínio que vai dominar meu material como um todo. Então, é a minimização de todos esses termos de energia que vai dar o que eu quero. Agora, vamos chegar a um outro ponto. Tá? Aqui é uma coisa muito interessante. Eu falei que todos os materiais ferromagnéticos tendem a se segmentar em domínios magnéticos, e entre um domínio magnético e outro, eu tenho uma parede de domínio. Só que essa parede de domínio me custa um tanto em termos de energia. Tá? Então, essa energia que é consumida para se criar uma parede de domínio, ela está me compensando energias que eu estou economizando, entre aspas, do ponto de vista da energia magnetostática, ou seja, do poder que o material tem de atrair outros, de ser um ímã. Eu não quero, a natureza não quer que os materiais sejam ímãs. Então, por isso que a natureza divide ele todo em domínio. Tá certo? Beleza. Só que eu falei lá atrás, eu vou até voltar lá atrás, para vocês não dizerem que eu estou mentindo, que a interação magnetostática, ela... Ih, caramba, vou ter que voltar muito. Ela é proporcional ao volume do material. Não sei se vocês lembram. Está aqui. A energia magnetostática, ela é uma integral em todo o espaço. Então, quanto maior meu material, maior a interação a energia magnetostática. Tá? Então, agora vamos voltar para onde a gente estava. Então, é razoável a gente pensar que, se eu tenho material grande, a energia magnetostática, que é proporcional ao volume do material, está relacionada ao volume do material, é grande. Agora, se eu começo a diminuir o tamanho do meu material, ela é grande. Então, se eu divido ela em dois domínios, não custou nada. Tem uma parede de domínio ali no meio, não me custou nada do ponto de vista... Eu economizei muito do ponto de vista magnetostático e uma paredezinha de domínio de nada, ali no meio, né? Raiz quadrada de A sobre K. A vezes K. Tá? Então, A vezes K, isso aí é nada, coisa e tal, o negócio é grandão, eu estou economizando pra caramba em termos de magnetostático, então tá beleza, funcionou. Aí eu vou botar várias paredes de domínio, aí eu vou diminuindo o tamanho. A energia magnetostática vai diminuindo junto. Vai diminuindo. Vai chegar um limite em que a energia magnetostática que se economiza formando, que se economiza, né, pra quando eu formo dois domínios, vai ser exatamente igual à energia necessária para formar uma parede de domínio. E aí eu vou chegar numa situação limítrofe, chegar num limite em que, uma situação crítica, em que não necessariamente é bacana, é legal, é energeticamente favorável a formação de uma parede de domínio. Então, é isso que a gente vai ver agora. Então, eu tenho uma situação como essa, uma situação de monodomínio. Então, eu tenho lá meus nortes, meus sus, minhas linhas de campo aqui, e uma situação onde todos os meus momentos magnéticos atômicos estão paralelos uns aos outros. E eu tenho uma outra situação em que eu tenho dois domínios, uma parede de domínio entre os outros. E eu tenho, sei lá, linhas de campo menor. Então, eu economizei em termos de interação magnetostática, mas eu gastei em termos de parede de domínio. Tá? Então, eu vou fazer o cálculo para isso, o cálculo para isso, o cálculo magnetostático aqui, o cálculo magnetostático e da parede de domínio, igualar os dois e vou achar um volume crítico. Um volume abaixo do qual, energeticamente, não é mais favorável eu encontrar uma parede de domínio. Eu não vou entrar em detalhes do cálculo, mas vai estar nas minhas transparências. Se eu tudo der certo, eu vou botar para vocês, hoje ainda. Então, eu chego a um diâmetro crítico de uma partícula elipsoidal como essa daqui, coisa e tal. O diâmetro crítico é dado por isso daqui. Eu posso aproximar por isso aqui, tá? Substituindo a expressão fator gama da desmagnetização, no caso de uma esfera, no caso, o N vai ser igual a 1/3, obtemos o diâmetro crítico para essa esfera, né? Vai ser igual a 72, opa, foi mal, 72 vezes raiz quadrada de A vezes K, A é troca,
K é a anisotropia, isso aqui basicamente é a energia para se formar uma parede de domínio, dividido pela energia magnetostática do meu sistema. Então, mi zero ms ao quadrado é a energia magnetostática de um sistema de uma esfera, tá bom? Então, o que quer dizer isso? Quer dizer que se eu tenho uma coisa grande, dividir essa coisa grande em domínios magnéticos, favorável, energeticamente extremamente favorável. À medida que eu vou diminuindo o tamanho, cada vez eu vou ter menos domínio, até que vai ter um único, dois domínios, na verdade, com uma única parede dividindo os dois. Se eu continuo diminuindo, vai existir um diâmetro crítico de uma esfera em que já não vai ser mais favorável energeticamente se formar uma parede de domínio. E aqui tem o diâmetro crítico em função de um parâmetro que é a anisotropia. E vocês veem que, para magnetita, para magnemita, Fe3O4 é magnetita, aqui é magnemita, aqui é bário, ferro, oxigênio, aqui é o óxido de cromo, aqui é o cobalto. Então, esse volume crítico, obviamente, na verdade, na medida em que eu aumento o K, o diâmetro crítico, né? Na medida em que eu aumento o K, que é esse cara aqui, eu vou aumentando o diâmetro crítico também. Tá legal? Então, isso é muito importante. Então, coisas muito grandes, ainda assim, abaixo, né? Sim, aqui eu tenho 1000 nanômetros, 1 micron, uma partícula de samário cobalto 5, com menos de 1 micron, ela já passa a ser monodomínio, né? Justamente porque me custa muito formar uma parede de domínio, porque a anisotropia desse material é extremamente grande. Então, vocês, neodímio, ferro, boro, está aqui. O que quer dizer isso? Eu não sei se vocês já ouviram falar nisso, mas samário cobalto 5 é um ímã permanente. Neodímio, ferro, boro são aqueles superímãs que se vêem por aí. Então, o que quer dizer? Que eu diminuo o tamanho e, assim, mesmo para volumes relativamente grandes, 1 micron de diâmetro, então são volumes, né, 1 micron, tem que calcular o volume de uma esfera de 1 micron, de diâmetro, né? Mesmo para um caso como esse, eu já entro no limite em que minha partícula passa a ser monodomínio. Ou seja, por isso que eles são ímãs permanentes, porque a anisotropia deles é muito grande. Tá? Então, samário cobalto 5, neodímio ferro boro, ferro platina, tudo isso aqui são os ímãs permanentes. Quando eu vou vindo para cá, ou seja, materiais cuja anisotropia é cada vez menor, eu vou tendo materiais que a gente chama de mais macios. Então, eu vou precisar de volumes muito pequenininhos, diâmetros muito pequenininhos, para que eu possa entrar no regime de monodomínio. Mais uma pergunta aqui, eu adoro pergunta. Qual é a relação entre K e K1? Entre K e K1. A relação entre K e K1 é um pouco preguiça minha de não normalizar tudo isso para K ou K1. Na verdade, rigorosamente falando, quando a gente fala em anisotropia, eu posso ter vários eixos de anisotropia. Então, posso ter K, K1, mais o quê? Sei lá. Então, eu tenho anisotropia uniaxial, anisotropia quadrática, biquadrática e vários eixos de anisotropia. Eu vou ter que estar, para cada um desses eixos, eu vou botar uma letra, K. Então, pode ser K1, K paralelo, K perpendicular, K não sei o quê, K... Então, eu vou designando isso da forma que deve ser feita, ou que é mais conveniente para mim. Aqui, como eu estou tratando só um termo uniaxial de anisotropia, ou seja, um único eixo de anisotropia, então, falar em termos de K ou K1 não faria a menor diferença. Não sei se eu respondi ou fui claro, mas é tudo que quer dizer exatamente a mesma coisa, K em K1, isso que eu estou falando aqui. Tá legal? Vamos lá, continuar. Bom, aqui algumas grandezas interessantes, que é o diâmetro crítico, então é basicamente energia para a formação de uma parede de domínio divididos pela energia magnetostática de uma esfera, por exemplo. Aí tem uma outra grandeza interessante que é ser definida, que chama comprimento de troca, exchange,
exchange length, que é duas vezes A, duas vezes o stiffness da troca, dividido pela energia magnetostática, a raiz quadrada de tudo isso. Esse comprimento de troca, basicamente, é a distância em que um momento magnético, digamos que seja 5 nanômetros, tá? Ou 4, 1 nanômetro, tanto faz. Então, quer dizer que em 1 nanômetro, esse momento magnético, e um nanômetro depois, em geral, em linha reta, daria uns 3, 4 momentos magnéticos atômicos. Vamos pensar em 5 nanômetros, então. Um momento magnético e 5 nanômetros depois, que vai corresponder tipicamente a 15 momentos magnéticos atômicos em uma linha reta, esse cara eu posso considerar paralelo a esse cara. Ou seja, a minha rigidez de troca é grande o bastante a ponto de manter esses caras paralelos durante esse comprimento de troca. Tá? Isso é muito importante para algumas aplicações, algumas análises que são feitas dentro do magnetismo, sobretudo no micromagnetismo. Tá? E a largura da parede de domínio, que eu falei para vocês, ela é maior na medida em que for maior a interação de troca, e ela é menor na medida em que for menor a minha anisotropia do meu material, tá certo? Então, é isso aqui que eu tinha para falar sobre o comportamento magnético dos materiais. Então, vamos ver o que a gente viu até agora. Então, eu tenho um material que se divide em domínios magnéticos, quando ele é muito grandão. Então, se ele for muito grande, como a porta de uma geladeira, ele vai se dividir em um monte de domínio magnético para todo lado. E, na prática, a coercividade desse material vai ser muito baixa. Né? Uma porta de geladeira, a coercividade é bem pequena. Só que, na medida em que eu vou diminuindo o tamanho do meu material, eu vou tendo menos e menos paredes de domínio ali sendo formadas, porque energeticamente não é favorável, etc. E vai acabar que minha coercividade vai acabar aumentando. Vai aumentar, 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 até que eu vou atingir aquele limite, aquele diâmetro crítico, aquela situação crítica, aquela coisa, né? Limítrofa. Abaixo daquele diâmetro, o que vai acontecer é que eu vou ter uma situação de monodomínio. Então, aqui eu tinha um monte de domínio, aqui eu passo a ter somente um domínio. Então, sempre para cá eu tenho só um domínio. E eu posso... Só que, se eu continuar diminuindo o tamanho desse meu monodomínio, o que será que acontece? Né? Aí eu vou cair numa outra situação. Vocês veem aqui, ó. Aqui o azul é essa curva azul, o verde é uma curva verde que não está aqui, que é a curva do multidomínio, e eu tenho essa curva vermelha aqui. O que será que acontece aqui de verdade? Né? Então, isso é o que a gente chama, se a gente continuar diminuindo mais e mais e mais de tamanho, meu material continua monodomínio, só que ele chega a um outro limite, que a gente chama de limite superparamagnético. O que é esse limite superparamagnético? A curva de estereose tem essa cara aqui, dessa vermelha aqui. Ou seja, ela deixa de ter estereose. Ela passa a ser anisterética, ela passa a ser reversível. Tá? O que é esse limite superparamagnético? Então, eu tenho um... Ah, bom, antes eu acho que eu vou falar de outra coisa. Estou aqui me confundindo aqui na minha aula. Bom, o que é o monodomínio, então? Vamos ver a curva de estereose no monodomínio. Eu esqueci disso, tenho que falar sobre isso antes. Então, eu tenho uma esferinha aqui, por exemplo. Eu tenho vários momentos magnéticos atômicos e todos esses momentos magnéticos atômicos estão paralelos uns aos outros. Tá? Então, eu tenho um monte de momento atômico paralelo um ao outro e tudo numa esferinha. Tá? O que eu posso fazer? Eu posso pensar que eu esqueço de ter momento magnético atômico e penso que só tem um momento magnético, que é grande, que a gente chama de macrospin. Esse momento magnético grandão, ele é a soma dos momentos magnéticos atômicos. Tá legal? Então, eu vou fazer um pouco diferente da ideia de magnetismo. Então, eu vou pensar no momento magnético de uma ao invés de considerar momentos magnéticos atômicos de cada átomo, eu vou pensar em momento magnético de uma partícula agora. De uma partícula com determinado tamanho, com determinado diâmetro. Tá?
Então, é o estado de monodomínio, é isso. No estado bloqueado, né, que é... Bom, vamos voltar aqui. Então, aqui a gente entra no estado de monodomínio. O que, que acontece nesse estado de monodomínio? Na primeira situação, a gente define monodomínio e a gente... Vou definir aqui como eu vou tratar esse monodomínio. Então, eu tenho todos esses meus momentos magnéticos atômicos, perfeitamente ordenado, todos os momentos magnéticos, um paralelo ao outro. Então, se ele está um paralelo ao outro, eu esqueço que existem momentos magnéticos atômicos, eu considero momentos magnéticos por partícula. Então, eu tenho um ensemble de partículas e eu vou ver o que, que acontece com isso. Então, eu não preciso pensar mais microscopicamente, eu penso mais no ponto de vista macro. Qual é a vantagem disso? Que eu posso tratar isso do ponto de vista clássico, né? Não preciso mais tratar quanticamente como eu vinha fazendo. Então, como entender um ciclo de esterese de um sistema como esse? Um sistema que a gente chama de bloqueado. Um sistema nesse estado que eu passei. Eu já expliquei para vocês como é o ciclo de esterese de um sistema multidomínio. Agora, vamos tentar entender qual é o ciclo de esterese de um sistema multidomínio. Tá legal? Multidomínio, ao contrário. Eu já expliquei para vocês como é o ciclo de esterese no sistema multidomínio. Então, eu tenho aqueles domínios que aumentam de volume na medida em que eu aplico o campo magnético paralelo a um determinado volume, domínio, até ele atingir a saturação, aquela história toda. E num sistema como aquele que eu falei para vocês, né? É um sistema monodomínio, tá? Então, eu estava aqui, eu estou vindo para cá. Como é que é o ciclo de esterese desse cara daqui? Desse cara que se tornou monodomínio? É isso que eu quero explicar para vocês agora. Então, eu tenho esses momentos atômicos, que eu esqueço que existem, e passo a considerar só um momento por partícula. E eu chamo isso de macro-spin, ou macro-momento magnético. Macro-spin. Tá? Então, o que, que eu tenho na prática? Eu tenho um sistema como esse. Eu tenho um eixo de anisotropia qualquer no meu material, tá legal? Digamos que o eixo de anisotropia seja esse daqui, tá vendo que eu tenho uma figurinha aqui do Superman? Então, o meu eixo de anisotropia está nessa direção. Isso quer dizer o quê? Que esse macrospin, ou ele pode apontar para cima, ou ele pode apontar para baixo. Ele não pode apontar nem para lá, nem para cá, nem para cá, nem para lá. Ele só vai poder apontar para cima ou para baixo, tá legal? Então, se eu pego e calculo as energias do meu sistema por conta da minimização daqueles termos de energia que eu tenho, na verdade, eu não preciso nem pensar em termos de minimização da energia de troca, porque a energia de troca ela está sempre minimizada porque eu estou considerando todos os momentos magnéticos sempre paralelos uns aos outros. Eu tenho que pensar exclusivamente em termos de anisotropia, em termos de anisotropia do meu material, em termos de energia Zeeman, que eu estou aplicando o campo magnético. Então, vamos pensar uma partícula só. Ela, espontaneamente, o meu macro spin dessa nanopartícula está apontando na direção de anisotropia dela, que é essa daqui. Então, ela é monodomínio, não tem jeito. Ela aponta ou para cima ou para baixo. Então, nesse caso, está apontando para cima. Então, eu estou com o meu sistema saturado para cima, tá certo? Então, eu tenho esse estado de menor energia. Agora, ele pode ficar saturado para baixo. Eu tenho outro estado de menor energia. Mas ele não pode ficar perpendicular. Então, eu tenho o máximo na minha energia. Então, aqui eu tenho energia em função do campo magnético, da magnetização que eu estou aplicando, e estou vendo como a coisa está evoluindo. Então, em campo nulo, ou ele está apontando para cima, ou ele está apontando para baixo. É bistável o meu sistema. Só tem essas duas possibilidades, apontando para cima ou apontando para baixo. Aqui ele está apontando para cima. E entre esse estado de menor energia e esse estado de menor energia, são estados degenerados, eu tenho uma barreira de potencial. Essa barreira de potencial é dada por essa constante. Constante de anisotropia K, ou K1, né? Lá atrás eu usei K, K1, vezes o volume do meu material. Então, essa barreira de anisotropia, essa barreira de potencial, que é uma barreira que tem a ver com anisotropia, é proporcional ao volume do meu material e é proporcional a anisotropia do meu material. Tá? Então, o que, que acontece? Se eu aplico um campo magnético agora para baixo, lembra que meu spin continua apontando para cima. Eu vou alterar o landscape aqui do meu perfil de anisotropia. Então, lembra que eu estava assim, eu tenho dois estados degenerados. É igualmente provável meu spin
Meu macro spin está apontando para baixo ou para cima, mas ele está num estado. É igualmente provável ele estar aqui ou ele está aqui, mas ele está aqui. Eu parti dessa configuração. Mas quando eu aplico um campo magnético para baixo, eu vou mudar esses termos de anisotropia, esse perfil de energia. Então, vai ficar mais provável o meu spin ficar aqui, apontar para baixo, do que para cima. Só que eu continuo tendo uma pequena barreira de potencial aqui. Então, ele, por hora, ele vai ficar nesse estado aqui que a gente considera como sendo meta-estado. Eu aumento um pouco mais a intensidade do campo magnético. Se eu olho a curva de magnetização em função do campo, ela estava aqui, eu estou andando aqui, nada está acontecendo. Eu tenho um único spin e ele continua apontando para cima. A magnetização não mudou em nada, mas eu continuo com essa barreira de potencial e aqui eu continuo com o estado meta-estado. Aqui eu tenho o mínimo global e aqui eu tenho o mínimo local. Se eu continuo aumentando, vou continuar aumentando, obviamente, esse cara vai ficar menor do que esse cara. Opa, cadê meu mouse? Oh, travou aqui. Então, eu estou aumentando a intensidade do campo, esse estado aqui vai ficando cada vez mais provável, minha barreira de potencial cada vez menor, até que de um estado meta-estável, ou seja, do mínimo local, eu passo a um estado instável. Um estado instável é um estado onde o sistema não fica, então necessariamente meu spin vira daqui para cá e eu passo da magnetização lá para cima, aqui para baixo. Tá? Pictoricamente, ou seja, bem com as mãos, é isso que acontece. A curva de magnetização do material, que a gente chama de bloqueado, ou seja, onde a magnetização está lá, eu tenho uma anisotropia forte o bastante para manter o material num lugar, ele tem essa esterese aqui, e essa esterese ela vem exatamente disso. De eu ter estados metaestáveis, favoráveis ao meu sistema, ele fica lá enquanto eu não atingir o que a gente chama de coercividade, tá certo? Então, eu tenho que dar um campo grande o bastante para que esse estado de menor energia, para que esse mínimo global seja mínimo o bastante para que esse sistema possa vir daqui para cá. Então, é por isso que eu tenho esterese. Obviamente, se eu volto daqui para cá, vai acontecer a mesma coisa do outro lado. Tá? Então, na medida em que eu tiro o campo, nada vai acontecer até eu chegar aqui e tudo vai acontecer, só que de baixo para cima agora. Tá? O tal do Stoner, ele está em todas, ele também com um colega dele, Wolfgang, ele bolou ele modelou tudo isso, essa curva de esterese que eu falei para vocês. Então, ele pegou um elipsoide alongado, monodomínio, com magnetização homogênea, como a gente fez agora, ou seja, considerou só o macro spin, e esse macro spin, todos os momentos magnéticos, coerentemente, eles giram com o campo magnético. Tá? Então, por isso que ele considerou um macro spin. E considerou um eixo de fácil magnetização ao longo da direção Z. Tá? Então, simplesmente é um material que tem uma anisotropia ao longo de uma determinada direção, e eu não estou preocupado com o que está acontecendo com a energia de troca, considerando que todos os meus momentos magnéticos estão sempre coerentemente invertendo com o campo magnético aplicado. Não, no caso mais geral, o H, o campo, forma um ângulo PC com um eixo de anisotropia, um ângulo θ, a magnetização forma um ângulo θ com um eixo de anisotropia e um ângulo φ com a outra direção aqui. Tá? Escrevendo a energia do sistema, eu tenho dois termos de energia, basicamente. Eu teria três, né? Teria quatro, na verdade, né? Mas ele já é monodomínio, então eu não vou considerar a energia magnetostática dele, não vai influenciar em nada. Como todos os momentos magnéticos estão paralelos, a energia de troca não vai mudar em nada. Eles vão estar sempre coerentemente invertendo, então o ângulo entre os momentos magnéticos é sempre zero. A única coisa que eu vou ter que considerar é a energia de anisotropia, daquela forma que eu falei para vocês, K vezes V, multiplicado pelo seno quadrado de θ. E a energia zima do meu sistema. A energia zima, ela vai aparecer esse termo aqui, que tem a ver com a direção que eu estou aplicando o campo magnético.
Então, eu tenho um eixo de anisotropia, que está ao longo da direção Z, e eu tenho um campo magnético que ele pode variar desde a direção Z até a direção perpendicular a Z. Tá legal? Então, é isso. Então, eu minimizo esses termos de energia, etc., por aí vai, e aí eu chego a essa expressão aqui, dividindo tudo por 2 teta, cosseno I por cosseno de teta, eu vou ter que ter tangente de 2 teta igual, tá? Que vai me dar esse negócio aqui. E desenhando isso aqui, eu vou ter isso aqui. Ou seja, se eu estiver aplicando o campo magnético perfeitamente alinhado ao eixo de anisotropia, eu tenho essa curva de magnetização aqui, exatamente como aquela que eu mostrei para vocês antes. Tá? Isso para qualquer sistema monodomínio que você possa considerar que eles têm rotação coerente da magnetização, ou seja, todos os momentos magnéticos dos átomos estão coerentemente rodando com o campo magnético. Tá? E aí, à medida em que eu mudo o eixo de anisotropia, a direção que eu estou aplicando o campo magnético, então eu saio 5 graus do eixo de anisotropia, eu passo a ter essa curva aqui. 15 graus do eixo de anisotropia, eu passo a ter essa curva. Vocês reparem que a coercividade vai diminuindo, diminuindo, até que eu estou a 90 graus do eixo de anisotropia, e aí eu tenho essa curva aqui. Tá? Não por coincidência, a saturação dessa curva aqui, que a gente chama de eixo de difícil magnetização, ela coincide com a coercividade da curva ao longo do eixo de fácil magnetização. No caso específico do modelo de Stone-Wolfram, onde eu tenho rotação coerente dos momentos magnéticos de um sistema monodomínio, seja ele qual for. Tá certo? Então, esse é o modelo de uma partícula que eu vinha de uma configuração em que eu tenho multidomínio, aí abaixei, fui um pouquinho além e fui abaixo do diâmetro crítico e estou ali naquela situação. Mas o que acontece se eu continuar diminuindo, diminuindo, diminuindo o volume da minha amostra? Então, vamos lá. Aí a gente cai num outro caso, que a gente chama de superparamagnetismo, tá certo? É exatamente aquela configuração que eu mostrei para vocês antes. Né? Então, eu tenho, de novo, dois estados degenerados com energias iguais, aqui e aqui, e tem uma barreira de potencial, que é a constante de anisotropia do meu sistema, vezes o volume do meu sistema. Então, se eu for diminuindo, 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 diminuindo o volume do meu sistema, o que vai acontecer? Então, eu preciso de uma energia para trazer meu sistema para cá, tá certo? Desculpa aqui a falta de ordem aqui no coisa. Então, se eu estou em T igual a zero, ou T da ordem de zero, Kelvin, próximo do zero absoluto, meu sistema não tem muito jeito. Ele pode até vir a tunelada aqui para cá, por efeitos quânticos, alguma coisa desse tipo. Mas se essa barreira de potencial for suficientemente alta, ele não vai fazer isso. Agora, na medida em que eu aumento a temperatura do meu sistema, então eu preciso de uma determinada energia para vir daqui para cá. Tá? Mas na medida em que eu aumento a temperatura do meu sistema, eu estou dando uma certa energia a esse material. Tá? Estou dando uma certa energia, uma energia térmica. Isso vai diminuir... Eu tenho associado a esse estado, né, um tempo de vida desse estado. E esse tempo de vida está associado à temperatura, correlacionada à lei de Neel-Arend. Eu vou falar um pouquinho mais para frente sobre isso. Se esse tempo de vida for suficientemente grande, eu posso considerar que meu material está preso nesse estado ou preso no estado para cima ou para baixo, para cima ou para baixo, para cima ou para baixo. Agora, se eu aumento a temperatura, né, o meu tempo de vida nesse estado diminui. E se eu aumento mais e mais e mais a temperatura, pode acontecer um caso em que meu sistema fica instável entre esses dois mínimos. Então, simplesmente por conta de efeito de temperatura,
para uma dada barreira de potencial que eu tenho aqui, caramba, cadê meu negócio? Para uma dada barreira de potencial que eu tenho aqui, meu sistema fica, por conta de efeitos termicamente ativados, ele fica oscilando entre esses dois mínimos. E uma medida que eu faça vai me dar como resultado magnetização nula. Tá certo? Bom, a mesma coisa pode acontecer se eu diminuir o tamanho da minha nanopartícula. Então, mesmo uma nanopartícula relativamente grande, se eu aumento o tamanho, se eu aumento a temperatura, aumento a temperatura, aumento a temperatura, eu vou, posso vir a cair numa situação em que eu tenho uma instabilidade entre esses dois estados. Esse estado a gente chama de superparamagnético. É superparamagnético por quê? Porque ele continua sendo um ferro magnético. Lembra que aqui dentro todos os meus momentos magnéticos são paralelos, tal como um ferro magnético. Só que eu estou tratando isso como um macro-spin, e esse macro-spin ele tem dois estados possíveis para ele, ou aponta para cima ou aponta para baixo. A baixa temperatura, ele está apontando ou para cima ou para baixo. Na medida em que eu aumento a temperatura, a vida média daquele estado vai diminuindo, porque ele é ponderado pela temperatura. Vai diminuindo, vai diminuindo, vai diminuindo, até que chega um limite em que ele já não sabe se quer ficar para cima ou para baixo, ele fica oscilando entre esses dois estados. E se eu faço uma medida, agora, levando esse tempo, a minha medida em média vai ser zero. Ele está apontando para cima ou ele está apontando para baixo. Todos os momentos magnéticos estão coerentemente invertendo para cima ou para baixo, mas, em média, minha magnetização é zero. É óbvio, se eu fizer uma medida muito rápida, minha magnetização vai ser para cima ou para baixo. Mas, normalmente, a minha magnetização leva um tempo relativamente grande para ser medida, então eu vou medir em média zero. Tá? A outra forma de se atingir o limite superparamagnético é isso. Então, eu posso diminuir o volume da minha amostra. Então, se eu tenho uma amostra grande, para eu ter essa situação de instabilidade, eu tenho que ter temperaturas bem altas. Na medida em que eu diminuo o tamanho da minha amostra, essa condição de meta-estabilidade, o que vai acontecer é que vai diminuir a temperatura dessa situação. Então, se eu diminuo o volume da minha amostra, o que, que vai acontecer? Eu vou diminuir essa barreira de potencial, ou seja, a energia agora necessária para eu passar daqui para cá, para uma amostra bem pequenininha, como essa daqui que eu estou mostrando para vocês, é muito menor. Então, o limite superparamagnético ele vai ser atingido em temperaturas muito menores. Lembrando, o limite superparamagnético é o limite onde a instabilidade da minha magnetização acontece. Então, essa barreira de potencial, se eu comparo isso ao meu KT, a energia térmica do meu sistema, ela é menor do que o meu KT. Então, para o meu sistema, tanto faz ele estar aqui ou ele está aqui. E é isso que acontece. Então, se eu for diminuindo o tamanho, eu vou diminuindo, ou na verdade, eu vou aumentando também a temperatura em que o meu limite superparamagnético acontece. Então, o superparamagnetismo é isso, é um estado de macro-spin, né, de alta magnetização e saturação, relaxação termicamente ativada. Ele tem coercividade nula, porque sem campo nenhum aplicado, a magnetização pode estar de um lado para o outro, então, quando eu meço, não acontece nada, e tem baixo campo de saturação em geral. É isso. E eu posso tratar dessa forma, é uma instabilidade completa temporal do meu momento, do meu macro-spin. Então, lembre, ele continua ferromagnético, todos os momentos magnéticos continuam paralelos uns aos outros, só que eu esqueci a estrutura microscópica dele e estou tratando ele como um grande momento magnético, que é o momento magnético agora da partícula. Esse momento magnético da partícula passa a ser instável por conta de efeito térmico. Isso é a ideia do superparamagnetismo. Então, o que acontece? Pensando em ciclo de estereótipo, eu aplico um campo magnético. Então, eu privilegio um daqueles mínimos. Então, meu sistema cai ali naquele mínimo, ele começa a ficar mais e mais, e aí passa a ter uma barreira de potencial maior. Ele fica mais e mais naquele mínimo ali e eu saturo o meu material. Quando eu retiro o campo magnético, ele volta a essa situação completamente instável. Então, se eu faço uma medida que demora, sei lá, alguns segundos nessa lógica aí, eu vou ver eu vou ver zero como uma magnetização média. É essa a ideia. Bom, aqui tem o cálculo do superparamagnetismo. Eu tenho 15 minutos para acabar isso aqui. Tem o cálculo do superparamagnetismo, então uma partícula monodomínio,
eu tenho uma situação como essa, energia em função do ângulo, né? Então, o ângulo que está apontando a magnetização, ou 180 ou 360, ou podia ser 0 ou 180, tanto faz, apontando para cima ou apontando para baixo. Tem uma barreira que é KV, então, supondo... O problema é que eu estou, pictoricamente, estou tratando uma única partícula, mas normalmente eu tenho um ensemble de partículas. Eu tenho várias partículas, cada uma apontando a magnetização numa direção e completamente instáveis essas nanopartículas. Um conjunto de nanopartículas, no tempo T igual a zero, o campo H é zerado, e a variação da magnetização vai ser dada por essa expressão aqui. Então, eu tenho um conjunto de nanopartículas magneticamente instáveis com dois mínimos locais. Então, eu tenho uma determinada quantidade de nanopartículas, todas elas estão na mesma direção, eu zero o campo magnético. O que vai acontecer? Então, a minha magnetização ela vai cair com o tempo, de acordo com esses parâmetros aqui. Isso aqui é o tempo, isso aqui é o meu tempo de relaxação do meu sistema. É o tempo em que a magnetização vai levar para ir para zero. Isso pode ser muito longo, aí eu caio naquela situação de Stone-Wolfer, que é um sistema bloqueado, ou pode ser um tempo muito curto. Tá? Esse tau, que é o tempo de relaxação, ele pode ser escrito dessa forma. É um tau zero, que é uma constante do sistema, é elevado à energia da barreira, o KV, na verdade, né? A anisotropia vezes o volume da amostra, dividido por KT. KT é a temperatura, constante Boltzmann vezes a temperatura. Então, quanto maior T, menor vai ser esse termo. Então, isso aqui vai se aproximar de T igual a tau zero. É isso, né? Então, se eu fizer as continhas aqui legal, a variação da magnetização em função do tempo, o quão rápido a magnetização está variando no tempo, vai ser dado por essa expressão aqui, 1 sobre tau zero, que é elevado à altura da minha barreira de potencial dividido por KT vezes N, vezes a magnetização. Aqui eu tenho... Então, lembra que isso aqui é função do volume da minha nanopartícula. Esse EB é igual a KV. Isso aqui está aqui, na verdade, né? Então, para tal... Deixa eu continuar aqui, então. Lembra que isso aqui é proporcional a V, tá? Então, eu posso tirar o logaritmo e fazer as contas. Repara que isso aqui tem uma coisa exponencial, tá? Então, se eu tiver um volume, ou um diâmetro, na verdade, um volume que corresponda, né, cujo diâmetro de uma nanopartícula esférica seja 6,8 nanômetros, tá? Isso aqui é para o caso, acho que do óxido de ferro, se não me engano. O tempo de relaxação, esse tau aqui, que vai dizer quanto tempo minha partícula fica nesse estado ou nesse estado, quanto tempo meu sistema relaxa para magnetização igual a zero, é da ordem de 10 a menos 1 segundo, ou seja, um décimo de segundo. Tá? Se eu aumento um pouquinho o diâmetro da minha nanopartícula, um pouquinho o volume da nanopartícula, como isso tudo é exponencial, eu passo da mesma nanopartícula, do mesmo material, com a mesma anisotropia, com tudo igual, eu passo de 6,8 para 9 nanômetros, ou seja, um fator, sei lá, menos do que 50% de aumento, eu passo de 0,1 segundo para 3 vezes 10 a 9 anos. Isso aqui é da ordem... Segundos, desculpa. Que é da ordem de 100 anos. Então, aumentando um pouquinho o volume da nanopartícula, como tudo isso é exponencial, eu passo de um tempo de relaxação da ordem de 0,1 segundo para 100 anos. Então, é uma coisa muito abrupta. Tá? O que, que quer dizer isso? Quer dizer que uma partícula de 9 nanômetros do material, aqui, por exemplo, é o ferro, o óxido de ferro, em 9 nanômetros, ela está no estado bloqueado, ou seja, eu boto ela para cima, o meu sistema vai ficar para cima. Se eu diminuo um pouquinho o volume da minha nanopartícula, isso é uma dada temperatura, a temperatura ambiente, tá? Se eu diminuo um pouquinho o tamanho da minha nanopartícula, então o volume que corresponde a um diâmetro de nanopartícula de 6,8 nanômetros, eu passo de 100 anos, né?
Ela vai levar 100 anos para inverter a magnetização, ou para zerar a magnetização dela. Nesse caso, ela leva 0,1 segundos para inverter, ou para zerar a magnetização. Então, é muito diferente uma coisa da outra. Vamos calcular isso aqui. Agora, um outro parâmetro muito importante para definir o material ser superparamagnético ou não, é o que a gente chama de tempo de medida, ou janela de medida. O que é o tempo de medida? Lembra que eu tinha aquele cara... Bom, esse tempo de relaxação é 0,1 segundo. Mas se eu tiver uma medida que é muito mais rápida do que isso, eu vou ver meu momento magnético para cima, eu vou ver meu momento magnético para baixo. Se eu tiver uma medida que leva 100 segundos para ser feito, obviamente, ele vai ficar para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Em média, ainda mais que eu tenho um ensemble de nanopartículas, em média vai ser zero minha magnetização. Então, é óbvio que definir um estado de estabilidade ou de não estabilidade da minha magnetização, do meu macroespin, vai depender enormemente da minha janela de medida. Então, a janela de medida padrão, segundo os livros, é da ordem de 100 segundos. Então, para eu ter um estado estável, eu tenho que ter tempos de relaxação que sejam ou maior ou menor do que 100 segundos, que é o tempo da janela de medida. Então, para um tau menor do que a minha janela de tempo de medida, eu estou no regime superparamagnético. E para um tau menor, ou seja, do tempo de relaxação maior do que minha janela de medida, eu estou no regime bloqueado. Ou seja, eu caio naquele estado, naquela situação do modelo de Stone e Wolfram, tá? Então, eu tiro aquela expressão anterior, eu tiro o logaritmo dos dois lados, então eu pego essa expressão aqui, eu tiro o logaritmo aqui, e eu vou ter que logaritmo de tal é igual a logaritmo de tal zero, mais KV, que é aquele ED, dividido por KT0. Tá? K é a temperatura que eu estou fazendo a medida. Então, tomando isso e o tal zero dessa ordem, valores normalmente usados para se obter o volume crítico a uma temperatura T, é da ordem disso. Tá? 25 vezes K vezes T dividido pela constante de anisotropia do meu sistema. Tá? O que é esse volume crítico? O volume crítico é aquilo que eu falei para vocês aqui. Vai ter, a uma determinada temperatura ambiente, é uma temperatura muito, muito interessante para a gente, vai ter uma temperatura, a uma determinada temperatura fixa, se eu vou diminuindo o volume da minha amostra, eu vou diminuindo essa barreira de potencial. Até que a altura dessa barreira de potencial vai ser tal que o meu KT, né, a energia térmica no meu sistema, vai ser suficiente para botar em estado de instabilidade esse sistema superparamagnético. E aí é isso que a gente chama de volume crítico. Então, a gente pode... O superparamagnetismo está associado a três números, né? Obviamente, a temperatura, ao volume da amostra, né? Isso considerando a mesma amostra. Então, a temperatura, se eu aumento a temperatura ou diminuo a temperatura, eu posso ir do estado bloqueado para o estado superparamagnético, ou vice-versa. Mas o quê? O volume da amostra, né? O diâmetro da minha nanopartícula. Então, quanto maior o diâmetro da minha nanopartícula, maior vai ser a temperatura para eu atingir o limite superparamagnético. Tá? O limite superparamagnético, quanto menor o volume, né? Mais alta a temperatura do meu limite superparamagnético. E qual é a outra grandeza? Ah, e o tempo de medida. Então, se eu tiver uma medida muito rápida, como, sei lá, Mossbauer, que é uma medida que acontece em microsegundos ou nanosegundos, sei lá, então eu vou ter que ter coisas que flutuem muito mais rápido, nanopartículas muito maiores, ou temperaturas muito mais altas, para eu atingir esse limite superparamagnético. Ou se eu estiver fazendo uma medida de magnetização convencional, do tipo num squid, num PPMS, aí eu posso considerar medidas, janela de medida da ordem de segundo, então o regime superparamagnético é muito mais atingido de uma forma muito mais simples, tá certo? Então essas coisas são importantes, então eu tenho volume crítico, então é o volume, considerando uma determinada partícula,
uma determinada temperatura, abaixo do qual a partícula, àquela temperatura, a temperatura ambiente, por exemplo, se torna superparamagnética, né, por uma dada anisotropia, lógico. É, bom, associado ao volume crítico, obviamente, eu tenho um diâmetro crítico, né? E a temperatura de bloqueio. Então, a temperatura de bloqueio para um dado volume, então eu tenho uma nanopartícula com determinado diâmetro, que vai corresponder a um determinado volume de nanopartícula. Eu tenho uma temperatura acima da qual ela se comporta como superparamagnética. Essa temperatura pode ser baixinha, da ordem de, sei lá, 10, 20 Kelvin. Então, a temperatura ambiente, eu estou no regime superparamagnético. Para eu atingir um regime bloqueado, eu tenho que ir a temperaturas abaixo dessa. Ou pode ser temperaturas super altas. Então, na temperatura ambiente, eu estou num regime bloqueado. Para eu conseguir atingir um regime superparamagnético, eu tenho que subir minha temperatura. Então, dependendo do que eu queira trabalhar, se eu quiser trabalhar com um sistema bloqueado, eu tenho que ter nanopartículas maiores ou trabalhar com temperaturas menores. E se eu quiser um sistema superparamagnético, eu tenho que trabalhar com temperaturas ou maiores e menorzinhas, talvez, não sei. Então, existem aplicações, muitas aplicações para sistemas superparamagnéticos, inclusive os sistemas que eu trabalho. Tá? Então, é isso que a gente viu por aqui. A gente está... Faltam uns 4 minutos para acabar a minha aula. A gente vem de um estado de monodomínio. Tá? Então, à medida em que eu me aproximo do diâmetro crítico, esse estado de monodomínio passa a ser bloqueado, porque energeticamente passa a não ser mais favorável à formação de paredes de domínio, me custa. Então, tanto que eu economizo em termos de de magnetostática, eu ganho para formar a parede de domínio, aí eu continuo diminuindo o tamanho da minha nanopartícula e ele entra no estado estável, monodomínio, mas estável ou bloqueado, então acho que é sempre monodomínio. Se eu continuo diminuindo mais e mais o tamanho da minha nanopartícula, eu passo do estado estável, eu vou diminuindo o tamanho e entro no estado instável ou superparamagnético, tá certo? E a curva de esterese, para cada um desses casos, é uma. Então, no verde, ela tem essa cara aqui, ou seja, tem uma coercividade e tal. Azul é a coercividade maior que é possível, né? Então, é todos os momentos magnéticos coerentemente invertendo. É o sistema estável. E eu tenho um sistema instável, em que, se eu retiro o campo magnético, os dois mínimos são igualmente prováveis e a energia térmica é suficientemente grande para que eu possa meu sistema passar para cima e para baixo, né, individualmente cada nanopartícula, fazendo com que a magnetização volte naturalmente a zero. Então, eu tenho uma instabilidade daquele meu macrospin. Tá certo? Mas repara bem, tanto aqui quanto aqui continuam sendo ferromagnéticos, quanto aqui. Então, todos esses sistemas são, do ponto de vista da interação de troca, são sempre ferromagnéticos. Só que aqui eu posso tratar como macrospin, então eu não trato mais individualmente os momentos magnéticos atômicos, e trato como macrospin. Aqui eu tenho, basicamente, uma dinâmica de propagação de parede de domínio. Tá certo? Eu esqueci de dar uns breaks para fazer pergunta, mas eu, como estava também todo mundo fazendo pergunta ao longo do coisa, eu acho que tudo bem, né? Agora, eu só vou fazer uma chamada para a próxima aula, mas eu não vou entrar em detalhes, eu vou abrir para pergunta nesses 7 minutinhos que faltam. Então, o que acontece exatamente na interface entre o multidomínio e o monodomínio? Eu não sei se eu deixo como pergunta para vocês responderem isso na próxima aula, ou se eu posso... Então, é isso aí. Nem tão grande, nem tão pequeno. O que acontece? Então, se eu tenho uma situação muito grande, eu tenho um monte de domínio. Se eu tenho uma situação muito pequena, eu tenho monodomínio. E quando é energia para a formação de uma parede de domínio, é exatamente igual ou próxima ali da ordem de grandeza da energia que se ganha do efeito magnetostático. O que acontece numa situação como essa? Nem tão grande, nem tão pequeno. Bom, vou deixar para responder isso amanhã. E eu vou falar sobre exchange bias amanhã, eu vou falar sobre... Bom, qualquer outra coisa que vocês queiram também. Vocês podem
amanhã me perguntar sobre qualquer coisa e eu invento na hora do que falo, beleza? Alexandre Naupa tem uma pergunta. Professor, pode repetir como são medidos os tempos de relaxação abaixo de segundos, milissegundos ou microsegundos, etc.? Alexandre, eu não sei se eu entendi muito bem a sua pergunta. Você quer saber como eu meço os tempos de relaxação? O tempo de relaxação, ele basicamente, ele vai sair daqui, né? Daqui. Então, eu tenho uma magnetização inicial. Caramba, cadê? Eu tenho uma magnetização inicial. Eu aplico um campo magnético, eu zero o campo magnético e vejo como a magnetização decai. Aí eu tenho que ter, se eu quiser tempo de relaxação dinâmica de magnetização mais ou menos rápido, vai depender muito do equipamento que eu tenho. Basicamente isso. Então, eu tenho que ter uma forma de medir coisas, né, rápidas. Eu posso repetir isso quantas vezes eu queira, né? Esse sistema é reversível normalmente, então eu posso... Eu acho que você deveria perguntar até como eu faço para medir tempo de relaxação da ordem de séculos. Aí é mais difícil ainda, né, medir. Mas isso que eu estou mostrando para você é puramente teórico, né? Você quer perguntar o tempo de relaxação... Então, eu aplico um campo magnético e deixo o sistema relaxar. Eu vou medindo a magnetização nesse ponto. Como eu faço para medir isso? Por exemplo, eu posso... Ah, você está aí, você me ajudou. Agora você me ajuda na tua pergunta. Sim, eu queria perguntar como foi medido, por exemplo, esse tempo de relaxação de 0,1 segundos ou menos. Eu acho que você falou também de Mossbauer, não sei, ou alguma outra técnica. Isso. Mossbauer é uma técnica rápida, uma técnica de medida rápida. O que eu estou dizendo que medida rápida não é que a medida demore pouco tempo, é que o shot... Imagina uma situação estroboscópica, tá? Você está numa boate, aí tem aquela luz estroboscópica piscando na tua frente. Aí, hora você está assim, hora você está assim, hora você está assim, e você só vê esses flashes teu. Então, o que isso quer dizer? Quer dizer que minha resolução temporal para te ver, naquele caso, é aquela. Então, eu não vejo o que você está fazendo no meio do caminho, só estou vendo aquelas coisas, mas eu vejo com muita precisão aquilo que você está vendo. Se eu vejo, se é uma coisa muito rápida, então eu tenho uma coisa muito rápida acontecendo, uma hélice de um avião rodando, eu tiro uma foto daquilo ali com o obturador aberto, tá? Eu tenho uma hélice de um avião rodando. Eu tiro uma foto com uma câmera fotográfica normal, com obturador, com tempo de abertura e fechamento do obturador super grande. O que eu vou ver? Eu vou ver uma hélice que girou completamente e vou ver um borrado da hélice. Agora, se eu tenho uma abertura e um fechamento do meu obturador muito rápido, eu vou ver uma coisa parada. Você está de acordo comigo? Isso a gente chama de técnica estroboscópica. Então, se eu tenho uma técnica que me dá um shot, ainda que eu repita aquilo ali várias vezes para ter uma resolução boa, então, a técnica estroboscópica de medida é isso. Eu aplico uma excitação numa direção, o sistema vai relaxar. Ele pode relaxar mais ou menos lento. Então, se eu tiver uma forma de medir, a um microsegundo, a um nanosegundo, a um femtossegundo, logo após a minha excitação e com uma resolução temporal menor do que isso, eu meço aquilo ali. Aí, óbvio, eu vou ter uma resolução ruim, mas eu vou repetindo aquilo ali, até acumular dados. Depois eu dou uma defasagem em relação àquilo. Aí repito aquilo ali. Depois eu dou uma defasagem, repito aquilo ali. Depois eu dou uma outra defasagem, repito. Vou fazendo isso, eu tenho a minha curva de relaxação tomada. Então, por exemplo, técnicas que me dão essa janela de tempo muito, muito rápida, ainda que a medida demore muito tempo, mas eu consigo resolver temporalmente aquele negócio. Tá? Uma medida de magnetização, eu não consigo nunca fazer isso. Uma medida, laser, usando laser, por exemplo, eu consigo fazer isso.
usando, então tem esse laser de femtossegundo que ilumina a minha amostra, né? Eu mando um pulso de luz com largura temporal de femtossegundo. Então, eu só vou ver o que vai acontecer naquele femtossegundo, alguns femtossegundos, sei lá, 100 femtossegundos, não sei. E aí eu posso, eu dou um laser e vou jogando aquele laser, vou medindo, né? Um sistema cíclico, né? Eu excito, ele decai, eu meço. Eu excito, ele decai, eu meço. Sempre com a mesma defasagem. Eu repito isso várias vezes e vou mudando essa defasagem, eu tenho a curva. Isso é o que a gente chama de medida estroboscópica. Então, eu posso fazer isso com muitas técnicas. Vai cair, né? Eu tenho mais duas perguntas, vamos ver se eu consigo rapidinho. Professor, ligado à pergunta do Alexandre, vai existir.